Ok, bienvenido a todos a la sesión de tarde, da parte da tarde da sesión 2 da workshop da Arena Fire, che sobra interfaz dentro fisica teórica experimental las astropartículas. O primero da sesión é Luan Arbeleche, che vai falar sobre simulation and data analysis in astroparticle physics. Vamos, pode compartilhar as slides, Luan. 15 minutos mais 5 de perguntas. Olá, beleza. Eu vou compartilhar aqui. E vou avisar quando falta 5 minutos, tá bom? Tá, ótimo. Só tem um detalhe, eu não estou conseguindo compartilhar aqui porque o anfitrião tem que ativar o compartilhamento. Ah, deixa eu ver se eu tenho. Acho que aqui está do meu lado, está habilitado. Agora foi. Está aparecendo. Consegue Perfeito. ver aí? Isso. Pode colocar em full screen? Tá ótimo. Quando puder começar, então, Pode. só me avisando. Posso começar? Pode. Sim, claro. Então, boa tarde a todos. Para quem não me conhece, eu sou o Luan. Eu estou trabalhando aqui no IFSC atualmente como pós-doutorando, né, com o Vitor de Souza e a Carola. E a ideia dessa apresentação é falar sobre simulação e análise de dados em física de astropartículas. Em particular, eu vou falar sobre o que a gente chama de detecção indireta de chuveiro, de raios cósmicos, né, através de chuveiros, e eu vou fazer um apanhado de alguns resultados que nós já obtivemos aqui. Então, eu vou começar falando sobre o fluxo de raios cósmicos, né? Essa figura geralmente ela é discutida em uma perspectiva fenomenológica, em que a gente identifica que tem um joelho nesse espectro, que tem um tornozelo, ou seja, quebras do espectro, que estão relacionadas aos regimes de aceleração e propagação de raios cósmicos, né? Só que eu gostaria de dar um olhar diferente para essa figura aqui, que é uma perspectiva experimental. Eu coloquei ela aqui porque é importante a gente perceber que os raios cósmicos eles vão chegar na Terra em uma gama de energias muito grande, que vão de aproximadamente 10 na 9 eletronvolts até 10 na 20, ou seja, 11 ordens de grandeza. E o fato de que nós temos tantas ordens de grandeza e energia, e que além disso o fluxo cai muito rapidamente com a energia, vai implicar que nós temos diferentes regimes de detecção. Em particular, em energias até mais ou menos 10 na 15 eletronvolts, eu consigo utilizar detectores de partículas e colocar eles no topo da atmosfera para medir o fluxo desses raios cósmicos. Esses detectores, apesar de pequenos, eles conseguem adquirir uma exposição suficiente para que a gente possa medir o fluxo e caracterizar essas partículas. Agora, acima de 10 na 15 elétron-volts, o fluxo se torna tão baixo que eu preciso de detectores tipicamente enormes para poder medir o fluxo dessas partículas, tentar caracterizar a energia, a direção de chegada e o tipo dessas partículas. Então, acima de 10 na 15 elétron-volts, eu tenho um regime de detecção que eu chamo de indireta, que eu vou falar um pouco mais agora. Quando eu falo em detecção indireta de raios cósmicos, eu geralmente estou falando na detecção de chuveiros atmosféricos extensos. Basicamente, nós temos que fontes astronômicas vão acelerar essas partículas, essas fontes podem estar na nossa galáxia ou mais distantes, e essas partículas vão se propagar pelo universo até que, eventualmente, elas podem chegar na atmosfera terrestre. E quando elas chegam na atmosfera terrestre, o que elas encontram são um meio opaco, onde elas vão passar por algum tipo de interação com alguma partícula presente na atmosfera e gerar uma cascata de partículas secundárias. Essas cascatas são o que a gente chama de chuveiros atmosféricos extensos. E como essas cascatas têm uma componente preponderante de partículas carregadas, principalmente elétrons e pósitrons, nós vamos ter a emissão de diversas formas de radiação dessas cascatas. Em particular, nós temos, por exemplo, luz de fluorescência do nitrogênio atmosférico, luz Cherenkov e ondas de rádio. Essas radiações elas podem ser detectadas por detectores colocados no solo. E, além disso, quando a energia da partícula primária é suficientemente grande, eu vou ter que partículas secundárias do chuveiro vão atingir a Terra. Então, o que a gente faz na detecção indireta de chuveiros é tentar construir um mapa
entre esses observáveis dos chuveiros, que são basicamente a radiação e as partículas que chegam no solo, e as características da partícula primária. E para a gente construir esses mapas, ou seja, para a gente conseguir deconvoluir esses observáveis em termos da partícula primária, a gente precisa fazer simulação dos chuveiros. No meu trabalho, eu vou usar basicamente dois pacotes de simulação, que são o Corsica, que ele permite uma simulação em Monte Carlo do chuveiro completo, ou seja, ele simula todas as interações, com algumas aproximações, é claro. Esse é um processo muito demorado, e para simulações em que a gente pode abrir mão desses detalhes, a gente pode usar também o Konex, que ele combina simulações de Monte Carlo para a parte mais energética do chuveiro e a solução de equações de difusão para a parte menos energética. E o que ele nos dá, basicamente, é o número de partículas em função da altitude em que o chuveiro está. Então, o que esses modelos, esses pacotes de simulação vão ter dentro deles são, entre outras coisas, né, mas a parte mais crítica, são os modelos de interação das partículas do chuveiro, que vão descrever a cascata eletromagnética através da eletrodinâmica quântica, onde não existem tantas incertezas, e um ponto crítico desses pacotes de simulação são as interações hadrônicas, ou seja, interações pion-núcleo, próton-núcleo ou núcleo-núcleo. Isso é um ponto crítico, basicamente, porque a gente não consegue usar a cromodinâmica quântica para descrever todas essas interações. Então, o que a gente dispõe, na verdade, são uma série de modelos de interações hadrônicas que a gente pode escolher, que apesar de terem resultados semelhantes, eles, em diversos aspectos, vão divergir. Isso vai ter um impacto muito forte sobre a simulação dos chuveiros, porque esses modelos eles têm que descrever a seção de choque, hadron-hadron, e cada uma das contribuições dessa seção de choque. Nós temos um trabalho, por exemplo, em que nós estudamos o papel das interações difrativas nos chuveiros e o quanto essas interações vão impactar sobre os observáveis. Basicamente, o que nós fizemos foi modificar o código do Corsica para permitir simulação em que nós pudéssemos descartar as interações difrativas, substituindo por interações não difrativas, e comparar os resultados dos chuveiros. Então, aqui eu tenho, por exemplo, no caso do modelo EPOS-LHC, como que muda a distribuição lateral de Moon, ou seja, a razão entre as simulações sem difração e com difração em função da distância ao centro do chuveiro. Para dois ângulos elitais diferentes, indicados ali na figura, 30 e 60 graus, e duas partículas primárias diferentes, próton em azul e em vermelho nós temos núcleo de ferro. Basicamente, essa figura mostra que existe sim um impacto muito grande das interações difrativas. Eu não vou mostrar aqui, mas nós fizemos isso para quatro modelos hadrônicos diferentes, e o resultado que a gente tem para essa figura análoga para outros modelos é muito diferente. O impacto da difração depende muito do modelo que nós assumimos. Nós medimos também o perfil longitudinal dos chuveiros, ou seja, o número de partículas em função da profundidade atmosférica. Aqui em tracejado eu tenho as simulações sem difração e na linha sólida as simulações com difração. E basicamente o que nós encontramos é que o perfil ele é deslocado em aproximadamente 20 gramas por centímetro quadrado, no caso do EPOS-LHC. Só que é importante que esse número depende muito do modelo hadrônico que nós escolhemos. Então esse é um resultado que mostra a importância dos modelos hadrônicos na simulação de chuveiros atmosféricos, em particular das interações difrativas. E agora, falando em perfil longitudinal, essa é uma quantidade que ela vai ser muito importante no que a gente chama de detectores de fluorescência. Esses detectores vêm sendo utilizados há muitos anos já na detecção de raios cósmicos, principalmente em ultra-altas energias, acima de 10 a 17 eletronvolts, e eles são muito importantes porque eles medem a evolução do chuveiro à medida que ele vai se aprofundando na atmosfera, que é essa curva brilhante que tem aqui nessa figura. Isso é o que a gente chama de perfil longitudinal. Em particular, do perfil longitudinal é importante que a gente chama de profundidade de máximo, ou seja, a profundidade no chuveiro tem o maior número de partículas. Essa quantidade ela é muito importante porque ela está fortemente correlacionada com a massa da partícula primária. Então, medidas de X máximo permitem a gente interpretar os observáveis de chuveiros em termos da massa da partícula primária. E os experimentos hoje eles estão tão precisos, em particular o Auger, que eles conseguem medir não somente os momentos da distribuição do X máximo, mas também caracterizar a própria distribuição. E nós fizemos um trabalho nesse sentido, em que nós estudamos qual que é a melhor função que pode ser usada para descrever essa distribuição de X máximo. Porque quando eu conheço a distribuição de X máximo a priori, eu posso ajustar as distribuições medidas
para interpretar elas em termos da massa primária. O que nós fizemos, então, foi um estudo de diferentes funções, em que nós tentamos encontrar qual que melhor descrevia a distribuição de X máximo. Nós encontramos que a distribuição de Gumbel, que eu mostro nesse exemplo aqui, é a que melhor descreve, na maior quantidade de casos, as distribuições de X máximo. E, além disso, nós providenciamos uma parametrização dessas distribuições. Como resultado, nós tivemos, então, uma parametrização das distribuições de X máximo, que consegue descrever as distribuições simuladas. Em particular, a diferença entre a média da distribuição simulada e da nossa parametrização, ela é menor do que 2 gramas por centímetro quadrado em todo o regime de energias ultra-altas. Essa parametrização é muito importante porque ela pode ser usada tanto no estudo de composição quanto naqueles fits combinados do espectro e massa dos raios cósmicos ultraenergéticos. E também tem outras aplicações. Outro tipo de telescópio que é importante na astrofísica de partículas experimental são os telescópios de imagem Cherenkov. Esses telescópios eles foram desenvolvidos historicamente para fazer a detecção de raios gama em energias da ordem de 10 GeV até mais ou menos 300, 400 teraelectronvolts. Eles detectam um chuveiro muito próximo do núcleo dele, de modo que eles têm um sinal dominado por luz Cherenkov, diferente dos telescópios de fluorescência. E, além do background hadrônico, uma boa parte do sinal observado por esses telescópios, além dos raios gama, uma boa parte do sinal observado por esses telescópios é um background hadrônico, que ele é tipicamente 10 na 3 vezes maior do que o sinal de raios gama em fontes típicas. Juan, 5 minutos. Beleza, obrigado. Então, um trabalho que nós fizemos relacionado aos telescópios de imagem Cherenkov foi uma técnica para medir o X máximo do chuveiro usando esses telescópios. Lembrando que o X máximo ele é usado para medir composição de raios cósmicos. E os telescópios de luz Cherenkov, eles são usados para medir raio gama. Então, o que a gente está fazendo é propor uma técnica para usar esse tipo de telescópio para medir também a massa de raios cósmicos. Então, basicamente, o que nós fazemos é tentar projetar o sinal do telescópio em um plano que contém o eixo do chuveiro e extrair dessa projeção um valor para o X máximo. Esse foi um trabalho feito pelo Andrés, aqui no IFISC, o Andrés Guilher, que eu colaborei com as simulações. E o resultado mais importante desse trabalho, que eu vou sumarizar esse trabalho com esse gráfico aqui, é a resolução, que nós temos que, em energias acima de 100 TeV, ela é comparável à resolução de telescópios de fluorescência, ou seja, uma resolução muito boa, e nós mostramos que é possível fazer a medida do X máximo usando telescópios de luz Cherenkov. E quando a gente fala no background hadrônico, então, a sensibilidade dos experimentos ela vai ser dada pela capacidade desses experimentos em separar esse background do sinal de raios gama. E como esse background... E como os chuveiros hadrônicos eles são determinados pelas interações hadrônicas, quando a gente faz estimativas da sensibilidade de telescópios ou de experimentos, a estimativa dessa sensibilidade vai depender fortemente de como a gente descreve as interações hadrônicas. Então, nós colaboramos para um trabalho no contexto do CTA, em que foi calculada a sensibilidade do experimento, utilizando diferentes modelos hadrônicos, para a gente entender, tentar quantificar qual que é o impacto da escolha de um modelo hadrônico ou outro sobre a sensibilidade do CTA. Então, isso aqui, a sensibilidade é o que eu mostro nesse gráfico em função da energia do raio gama primário, para 3 diferentes tempos de observação, e vai ficar mais claro o impacto das interações hadrônicas quando a gente olha a razão entre as sensibilidades obtidas com diferentes modelos hadrônicos. Aqui é a razão de cada um desses modelos para o QGS-JET03, e basicamente nós temos que, em alguns regimes de energia, essa diferença pode ser em torno de 50%, como eu estou mostrando aqui, entre 0,5 e... entre 13 e 10 TeV, me desculpe. Por último, eu vou falar sobre a luz Cherenkov, né? Que, na verdade, tanto o sinal de telescópio de fluorescência quanto o sinal de luz Cherenkov, ele recebe 3 contribuições, que é de fluorescência do nitrogênio atmosférico, da luz Cherenkov emitida pelo chuveiro, tanto emitida diretamente em direção ao telescópio quanto a luz que é espalhada pela atmosfera. E o sinal de luz Cherenkov direto, em particular, ele é muito complexo, porque ele tem uma distribuição angular que é não isotrópica.
E esse sinal, ultimamente, historicamente, nos telescópios de fluorescência, ele é tido como uma contaminação, e ultimamente ele vem sendo utilizado para medir eventos dominados por esse tipo de luz Cherenkov. Então, para fazer a medida nesses experimentos, a gente precisa conhecer qual que é a distribuição angular dessa luz Cherenkov. Então, nós fizemos um estudo em que nós vamos parametrizar essa luz Cherenkov emitida diretamente em direção ao telescópio, onde nós consideramos os diferentes elementos que contribuem para o ângulo do fóton emitido em relação ao eixo do chuveiro. Nós temos o espalhamento dos elétrons, basicamente o espalhamento dos elétrons e o ângulo que o fóton é emitido em relação ao chuveiro. Nós simulamos, então, as distribuições de luz Cherenkov usando Quartzka, que é o que eu mostro aqui para três estágios de evolução diferentes do chuveiro, caracterizado pela idade, 0,8, 1,0 e 1,2. Aqui eu tenho entre 0 e 5 graus, aqui entre 5 e 60 graus, e nós propusemos uma parametrização, então, para essas distribuições, que pode ser utilizada na reconstrução dos chuveiros. Essa parametrização que eu mostro como essa linha sólida, e o que nós encontramos, então, é uma parametrização que funciona muito bem, tanto no regime de pequenos ângulos quanto de grandes ângulos, e ela pode descrever os diferentes estágios de evolução do chuveiro. Quando nós comparamos com as distribuições disponíveis, nós vemos que a nossa parametrização ela é realmente uma melhora na descrição da luz Cherenkov dos chuveiros. Então, vou parar por aqui para não me estender muito. Fazer algumas considerações finais só. O meu trabalho ele está relacionado à detecção indireta de raios cósmicos, ou seja, através de chuveiros, em que nós sempre medimos, nós temos observáveis de chuveiros, tentamos construir um mapa desses observáveis em relação às características da partícula primária. Nós temos que a descrição dos chuveiros ela depende das interações hadrônicas, mas isso é um caminho de duas vias, porque nós também podemos utilizar chuveiros para estudar as interações hadrônicas. Isso vem sendo feito já nos diversos experimentos de raios cósmicos que detectam chuveiros. Então, o nosso trabalho ele é baseado em simulações. Nós estudamos as interações hadrônicas em diferentes regimes, em particular no regime do Auger, onde nós estudamos as interações difrativas, e também no regime do CTA. E é importante frisar aqui que o regime de energia do CTA ele é muito abaixo da LHC, e mesmo assim nós temos uma grande divergência entre os modelos hadrônicos. Nós temos também um estudo sobre a profundidade de máxima, mais de um estudo que eu apresentei aqui, e o sinal de Luz-Cherenkov também é um dos trabalhos que nós apresentamos. Então, com isso eu agradeço a atenção de vocês, e se quiserem fazer perguntas, eu fico à disposição agora. Obrigado, Luan. Tem perguntas ou comentários? Comentários? Estou vendo nenhuma mão levantada. Eu acho que é um trabalho bem interessante, muito bem apresentado. Eu tenho duas curiosidades. Primeiro, teria algum interesse pensar in separare la radiazione di fluorescenza do nitrogenio dall'atmosfera da radiazione Cherenkov. Io vi ho bastanti trabalho che guarda proposte di esperimenti che si propongono di separare la fluorescenza da luce Cherenkov con filtri ottici, queste cose. È algo che potrebbe avere un interesse o no? Deixa eu pensar. Eu nunca li nada sobre separar experimentalmente. Geralmente, essas componentes são levadas em contas como uma soma, né? E aí você tem que fazer uma deconvolução de qual que é a contribuição de cada uma. Como eu nunca li nada sobre, eu não sei responder exatamente, mas eu imagino que possa ser interessante se você conseguir separar, porque a luz Cherenkov ela está muito relacionada à física do chuveiro, às distribuições de partículas, então ela te dá um acesso um pouco mais direto a como que as partículas, como que é o espectro de partículas do chuveiro. É algo a se pensar. Rodrigo? Oi, não sei se vocês conseguem me ouvir. Sim. Muito boa apresentação, Luan. É só uma dúvida pontual, bem no Obrigado. último slide, quando você falou que na energia do CTA a gente também vê diferença entre os modelos hadrônicos. Acho que eu nunca tinha prestado atenção nisso, mesmo sendo abaixo da energia do LHC. Por que que a gente espera que vá ter alguma diferença se está na faixa de energia onde essas coisas já estão bem calibradas pela LHC?
A questão é que esses modelos eles são de fato restritos, né, pelo LHC. Só que o LHC, ele não, tanto o LHC quanto outros colisores de energias mais baixas, eles é impossível eles cobrirem todo o espaço de fase. Então, basicamente, a gente tem que as interações são em parte descritas pela cromodinâmica quântica, só que a maior parte da energia em uma interação ela flui na região frontal, ou seja, na direção do feixe. E essa direção ela não pode ser descrita pela cromodinâmica quântica e ela não pode ser ela é muito difícil de ser medida em colisores, porque basicamente você tem um sinal que sai do feixe e entra de volta para o feixe. Então, mesmo em energias mais baixas, a gente não tem uma descrição completa das interações hadrônicas, é por isso que tem essas diferenças. Obrigado. Faz bastante sentido. De nada. Ok, obrigado, Luan. Parabéns Obrigado. pelo trabalho, muito bem apresentado, muito claro. Vou parar aqui de Vamos. compartilhar. Ok, vamos para a próxima apresentação, que é trabalho apresentado por Luiz Augusto Tony Pereira, Prospect for the Detection and Spectral Characterization of BLLSS with the CTI Extragalactic Survey. Luiz Boa Augusto. tarde, vocês estão me ouvindo? Perfeitamente. Consegue ver minha apresentação? Sim. Bem tiver, como é depois conversar um pouco. Sim. Bom, boa tarde a todos. Me chamo Luiz Augusto. Tenho trabalhado com o Vitor e com o Edivaldo dentro da colaboração do CTA. E o trabalho que eu vou apresentar hoje, ele tem por objetivo investigar o potencial do CTA para detectar fontes plasares, em especial BioLax, com o survey extragaláctico proposto pela colaboração do CTA. Bom, as fontes que eu vou apresentar nesse trabalho são fontes que foram geradas conforme uma dada parametrização da função de luminosidade. A função de luminosidade, para a gente entender um pouquinho sobre ela nos descreve basicamente como as fontes estão distribuídas no espaço. Então, ela me fornece o número de fontes por intervalo de luminosidade. Então, com o conjunto que nós temos atualmente de fontes blazares detectadas na faixa de TeV, nós podemos estudá-las não como fontes individuais apenas, mas como população. E para isso nós precisamos derivar a função de luminosidade dessas fontes. Então, a função de luminosidade, ela tem várias motivações científicas, como, por exemplo, nós podemos investigar qual que é a contribuição de blazares para o fundo de raios gama extragalácticos, para faixas de energia acima de 100 GeV, nos ajuda a melhor compreender os processos físicos que ocorrem no interior das fontes, a evolução dessas fontes, e até mesmo investigar se fontes do tipo BioLax, emissoras na faixa de energia de TeV, podem ser consideradas fontes de neutrinos astrofísicos. Ao medirmos a função de luminosidade, o número de objetos que a gente consegue detectar com o observatório, ele irá determinar a qualidade da função de luminosidade. Então, dependendo do número de objetos que eu detecto, eu consigo melhor discriminar entre as diferentes distribuições de função de luminosidade e, eventualmente, inferir informações sobre a contribuição das subclasses de blazares, como flat spectrums e as BioLax. Além do número de objetos, que é algo importante na medição da função de luminosidade, outra questão que nós temos que nos atentar é em relação ao bias que é introduzido no processo de apontamento, né, no processo de observação das fontes. E isso pode ser solucionado se a gente utilizar um survey amplo, com uma exposição uniforme, com uma sensibilidade uniforme em toda a área de cobertura do survey, né? E para isso, nós temos o survey extragaláctico do CTA. Então, aqui nessa imagem em azul claro, eu mostro o survey extragaláctico do CTA, que ele irá se conectar com o survey galáctico, né, em azul mais escuro. E aqui nós podemos observar que ele vai varrer toda a latitude galáctica acima de 5 graus e longitude galáctica entre menos 90 e 90 graus. Então, o survey extragaláctico proposto pela colaboração do CTA, ele irá cobrir 25% do céu, atingindo uma sensibilidade em torno de 6 millicrebs para energias acima de 125 GeV.
Então, com a ideia de tentar reconstruir a função de luminosidade de fontes BioLax, foi definida dentro da colaboração do CTA, na área de astrofísica extragaláctica, uma força-tarefa com este objetivo. Então, nós temos o objetivo de investigar o potencial dos diferentes arranjos do CTA, os arranjos norte e sul, em suas configurações real e ideal, investigar qual que é o número de fontes BioLax esperados a serem detectados, usando catálogos mais atualizados, e por fim reconstruir a função de luminosidade. Então, essa força-tarefa nós temos, ela consiste de 4 procedimentos analíticos, né, sendo o primeiro deles definir uma estratégia de observação, que ela é baseada no survey extragaláctico, que encontra-se descrito no Key Science Project, e depois definir uma função de luminosidade, gerar uma população randômica de fontes BioLax de acordo com essa função. Depois, realizar o processo de simulação da interação do espectro dessas fontes com o arranjo de telescópios do CTA, e para isso nós utilizamos o ferramental GammaPy, e por fim, utilizando esse conjunto de dados detectados, reconstruir a função de luminosidade inicial dessas fontes. Bom, sobre o primeiro item, no caso, que é a estratégia de observação, nós criamos uma grade de apontamentos uniformemente distribuídos em toda a região de cobertura do survey, como vocês podem observar aqui, onde a distância entre os apontamentos é em torno de 3,16 graus. Considerando que 15% dos 25% do céu que o survey irá cobrir, 15% será coberto pelo sul em 400 horas e o restante 10% pelo norte em 600 horas. Então, aqui eu mostro a distribuição desses dos apontamentos que foram dedicados ao sul e, em vermelho, os apontamentos dedicados ao norte. Então, por apontamento, nós teremos um tempo de observação, para o caso do sul, em média de 58 minutos, e para o norte nós temos, em média, 2 horas e 13 minutos. Tendo definido a estratégia de observação, o próximo passo foi definir a função de luminosidade que nós iremos trabalhar e gerar uma população de acordo com esta função. Então, a parametrização da função de luminosidade que nós utilizamos, ela foi criada utilizando os dados coletados no primeiro ano de operação do Fermi. Essa função está sintonizada na faixa de energia de GeV e nós fizemos a extrapolação para mais altas energias, assumindo uma função do tipo lei de potência na fonte. A função de luminosidade, ela pode ser escrita como uma dupla lei de potência multiplicada pela distribuição do índice espectral das fontes. E para parametrizar a evolução da função de luminosidade, nós utilizamos um fator evolucionário que é chamado de LDDE. Na literatura existem 3 fatores evolucionários mais utilizados, e um deles é a LDDE, que é a Luminosity Dependent Density Evolution, a qual também pode ser escrita como uma dupla lei de potência. Bom, se eu pegar a função de luminosidade e integrá-la em luminosidade, redshift, índice espectral, eu consigo estimar o número de fontes esperadas distribuídas na esfera celeste. E aqui, no caso, nós temos, de acordo com essa parametrização que nós utilizamos, nós temos um total de 8.033 fontes distribuídas uniformemente, e considerando apenas as fontes que estão na região de cobertura do survey, nós temos um total de 1.900 fontes sendo observadas pelo CTA. Tanto pelo sul quanto pelo norte. No total, né? Observados pelo sul mais norte. Aqui abaixo eu mostro a característica dessas fontes que estão sendo observadas. Em geral, aqui eu mostro a distribuição em luminosidade dessas fontes em escala logarítmica, no meio aqui a distribuição em redshift e à direita a distribuição do índice espectral. De uma forma geral, a maioria dessas fontes apresentam uma luminosidade inferior a 10 a 45 erg por segundo, estão localizadas a um redshift médio de 0,8 e apresentam um índice espectral em torno de 2. Aqui eu mostro só a distribuição das fontes que foram observadas aqui, no caso, pelo sul. No total, nós temos das 1.900 fontes, nós temos 1.214 fontes sendo observadas. É importante mencionar que nós consideramos que a fonte estivesse no máximo uma distância de 4 graus em relação à direção de apontamento dos telescópios. Isso faz com que nós tenhamos fontes sendo observadas 1, 2, 3, 4 e 5 vezes, sendo a maioria delas observadas 4 vezes.
E de maneira análoga ao sul, aqui eu mostro a distribuição para o hemisfério norte dessas fontes, onde nós temos um total de 775 fontes sendo observadas, sendo a maioria delas observadas 4 vezes. Como resultado, eu trago a sensibilidade integrada dessas fontes, o fluxo mínimo que o CTA consegue observar, em função do número de vezes que a fonte ela é observada. Aqui podemos observar 2 distribuições, uma em azul e outra em vermelho, que representam as diferentes configurações de arranjo de telescópio do CTA. No caso, nós temos em vermelho a configuração ômega, que seria a configuração ideal de arranjos do telescópio, que é a configuração final, e a configuração alfa, que é a configuração real de instalação dos telescópios. Né? Aqui nós podemos observar que a quantidade de telescópios de porte grande são iguais, e a diferença reside no número de telescópios de porte médio. Em geral, nós podemos observar que, aumentando o número de vezes que a fonte é observada, e, consequentemente, o tempo de observação para cada fonte, nós temos uma melhora significativa na sensibilidade integrada, bem como uma diminuição nas flutuações de evento a evento. Além do mais, comparando as duas configurações, ômega e alfa, nós observamos que a configuração alfa apresenta uma melhor sensibilidade, e isso é devido ao fato dela apresentar uma quantidade maior de telescópios do que a configuração alfa. De maneira análoga aqui para as fontes que foram observadas pelo Sul, a gente observa que a partir de 3 vezes que uma fonte é observada, aqui no caso focando apenas na configuração alfa, a gente consegue observar que nós conseguimos atingir uma sensibilidade melhor do que a sensibilidade almejada pelo CTA, que é de 6 milicreps para energia acima de 125 GeV. Aqui eu mostro a distribuição geral dessa sensibilidade, né? Aqui no lado esquerdo para o Observatório Sul, no lado direito para o Observatório Norte, em vermelho a distribuição para a configuração ômega, em azul para alfa, e nós podemos observar aqui, em termos de valor médio, a configuração ômega, tanto sul quanto norte, apresenta uma sensibilidade baixa, em torno de 4, uma sensibilidade digamos, uma sensibilidade boa, né? Neste caso, em torno de 4 milicreps para o caso do sul, e em torno de aproximadamente 6 para o norte, enquanto que a configuração alfa apresenta um valor de 5,2 para o sul, que ainda é melhor do que a sensibilidade alvo, enquanto para o norte nós temos um valor em torno de 7 milicreps, sendo a diferença entre sul e norte por um fator de 1,3, mais ou menos. Aqui eu mostro a distribuição da significância de detecção dessas fontes. Cinco minutos. Tá, joia. Em cima, as fontes que foram observadas pelo sul. Embaixo, as fontes que foram observadas pelo norte. Aqui à esquerda, a distribuição da significância dessas fontes. E à direita, a distribuição do número de detecções. Então, em termos de significância, nós podemos observar que o valor médio é em torno de 0,2 sigma, tanto para o sul quanto para o norte, bem como também para as duas configurações. Nós conseguimos observar uma maior diferença entre sul e norte e entre as duas configurações quando falamos em termos de número de detecções, onde no caso do sul nós temos uma diferença entre os dois arranjos em torno de 6 fontes detectadas a mais para a configuração ômega, pelo fato dela apresentar uma quantidade de telescópios maior que a alfa, e no caso do norte nós vemos uma diferença em torno de 7 fontes a mais para a configuração ômega também. E aqui eu mostro qual que é a característica dessas fontes que foram detectadas tanto pelo sul quanto pelo norte. Então eu mostro a distribuição dos parâmetros intrínsecos dessas fontes. Aqui à esquerda a distribuição em redshift, no meio nós temos a distribuição da luminosidade e à direita do índice espectral. Então, em geral, tanto para o sul, quanto para o norte, quanto para a configuração ômega, quanto para a alfa, nós temos que a maioria dessas fontes, elas estão localizadas a um redshift abaixo de 0,4, apresentam uma luminosidade em torno de abaixo de 10 a 45 erg por segundo e apresentam um índice espectral em torno de 1,8. Bom, indo para as minhas conclusões finais,
O CERV extragaláctico que foi proposto pelo CTA é o projeto ideal que nós temos para a reconstrução da função de luminosidade de Bialax para a faixa de altas energias. Para isso foi definida uma força-tarefa dentro da colaboração para realizar esse trabalho. Os resultados obtidos eles serão incluídos dentro de um consortium publication sobre estudos de populações de AGN. Foi mostrado também que aumentando a distância com que a fonte se encontra em relação à direção de apontamento dos telescópios, aumentamos o número de vezes que a fonte ela é observada e, consequentemente, temos uma melhora significativa na sensibilidade de detecção. Em relação ao número de fontes detectadas, nós observamos que depende da configuração, se é alfa ou se é ômega. No caso da configuração alfa, somando sul mais norte, nós temos um total médio de 48 fontes sendo detectadas, enquanto para a configuração ômega, nós temos um total de 59. E muito obrigado. Muito obrigado, Luiz, pela apresentação. Foi muito interessante, muito clara. Tem perguntas? Rodrigo, por favor. Vou perguntar de novo. A hora que você mostrou na parte do número de detecções e significância... Aí, esse slide. Eu não entendi muito bem o que você está chamando de detecção aí, porque... Desculpa. Sim, eu não mencionei. Detecções seria o número de fontes que tiveram uma significância acima de 5 sigma. Porque... Tá, mas daí eu olho no gráfico da esquerda e... ele vai além do que você está mostrando, porque parece que ele acaba em ponto 3. Isso, aí. É que na verdade aqui eu só estou mostrando, seria a significância média para 100 realizações de conjuntos de fontes. Então aqui no caso, eu não estou apresentando a sensibilidade, a significância para todas as fontes. É claro que a gente tem uma cauda maior para cá, para mais alta significância, só que ela não aparece aqui no caso. Então, seria só o valor médio mesmo aqui em geral, que é mais próximo de zero, mas tem fontes com mais alta significância. Ah, faz sentido. Obrigado. De nada. Ayon? Na verdade, uma das minhas perguntas era exatamente essa. Então, quer dizer que nesse gráfico aqui, aquelas 40 e poucas fontes que você espera detectar, na verdade, elas estão lá acima de 5 sigma? Isso, estão acima de 5 sigma, sim. Tá ok. E a outra pergunta que eu tinha era em relação às hipóteses iniciais do espectro das fontes. Por exemplo, o índice espectral das fontes, né, ou se elas têm cutoff ou não. Qual foi a distribuição de índices espectrais que vocês assumiram, né? Baseado em quê? Bom... No caso, nós utilizamos a própria função de luminosidade, ela já me traz, a parametrização que eu utilizo, ela já me traz os intervalos de integração, né, que foram utilizados. Então, aqui no caso, por exemplo, para essa parametrização em especial que eu estou mostrando, a gente utilizou essa faixa, basicamente de um pouco menos de 1.5 até 2.75, essa é a distribuição de índice espectral. Isso vem da função de luminosidade. Então, quando eles criaram a função de luminosidade, isso feito baseado em dados reais, que foi estimado essa distribuição. Mas aí, no caso, igual, por exemplo, quando eu faço a extrapolação para mais altas energias, eu, no caso, estou considerando a forma espectral na fonte só uma simples lei de potência, né? Então, não estou levando em consideração cutoff nada. A ideia também seria utilizar uma log parábola para levar já para considerar uma atenuação na fonte, ou até mesmo um energy cutoff também. Então, esses seriam outros passos também do trabalho. Tá bom, então isso vem do Fermi, né? Isso vem do Fermi. Tá bom, obrigado. Ok, não estou vendo mais outras mãos levantadas. Obrigado, Luiz. Ótimo trabalho. Obrigado. Vamos para a próxima apresentação. Ion Viana, que vai falar sobre Indirect Dark Matter Searches with Gamma Ray Observatories. Isso. Oi, vocês estão me escutando bem? Sim, estão vendo as suas slides. Tá, ok. Deixa eu colocar aqui em full screen. Tá. Opa.
Pronto, né? Pode começar. Perfeito. Deixa eu colocar isso aqui para baixo. Bom, boa tarde a todo mundo. Então, meu nome é Ion Viana, aqui do IFISC. Eu vou falar um pouquinho para vocês hoje da busca de matéria escura com observatórios de raio gama. Então, primeira coisa é que quando a gente fala de raio gama, né, a gente está falando do universo extremo, mas a gente tipicamente tem dois regimes diferentes de raios gama que estão relacionados aos detectores, né? A gente tem um regime de altas energias, tipicamente relacionado aos observatórios espaciais, e o regime de muito altas energias, que normalmente a gente observa utilizando detectores no solo, né? O princípio é que, a partir do momento que um raio gama ele chega na Terra, ele vai interagir com a atmosfera e vai criar um chuveiro de partículas, né? Um chuveiro extenso de partículas, e dentro desse chuveiro, além de partículas, a gente vai ter luz Cherenkov, que essencialmente é uma luz ultravioleta. Então, a gente tem algumas opções. Ou a gente pode colocar um detector acima da atmosfera, né? Que é o caso do Fermilab, que eu vou falar um pouquinho mais para vocês, para detectar o raio gama antes dele interagir com a atmosfera. Nós podemos colocar um detector em altas altitudes para detectar as partículas do chuveiro, e esses detectores seriam detectores de partícula, né, como tanques de água, para detectar a interação das partículas dentro desses tanques de água. Ou a gente pode colocar detectores no solo para detectar a luz ultravioleta, a luz Cherenkov, que é o caso do CTA, né? Bom, o telescópio espacial que a gente tem hoje em dia, que a gente utiliza para detectar raios gama de altas energias, né, é o Fermi, que está em atividade desde 2008. Ele essencialmente detecta raios gama entre algumas dezenas de MeV e algumas centenas de GeV. Ele é uma caixa de 1 metro quadrado de área, né? De lado, e tem uma resolução de 10% e uma resolução energia e uma resolução angular por volta de 0,15 graus para energias próximas do GeV. Ele essencialmente consegue reconstruir energia e resolução angular e direção, né? Porque ele é um detector de partículas, né? Ele tem um detector de anticoincidência para rejeitar raios cósmicos, depois tem os conversores, umas placas que convertem o seu fóton em elétron e pósitron, e depois você tem uns detectores que fazem o mapeamento da trajetória, e depois você tem um calorímetro no final para medir a energia. Então, você tem direção, tem energia, você consegue reconstruir o seu raio gama. Por outro lado, a gente tem os detectores no solo, que são os detectores de tipo Cherenkov, né, que detectam essa radiação Cherenkov no solo. Os detectores atuais, né, são essencialmente 3, 2 no hemisfério norte, o Veritas, nos Estados Unidos, com 4 telescópios de 12 metros, e que toma dados desde 2007. Depois nós temos o MAGIC, com 2 telescópios, um pouquinho maiores, de 17 metros de diâmetro, que toma dados desde 2009. E o HESS, que é o único no hemisfério sul, que tem 4 telescópios de tamanho médio, 12 metros, e um grande telescópio de 28 metros, que foi colocado em 2012. O futuro desses telescópios, a gente escutou ontem o Vitor falar, das duas últimas apresentações a gente escutou um pouquinho falar, que é o Cherenkov Telescope Array, o CTA, e a ideia é construir 2 grandes observatórios, um no hemisfério norte e um no hemisfério sul, e obter uma sensibilidade em fluxo, né, 10 vezes melhor, maior cobertura em energia, campo de visão maior, 2 vezes melhor resolução angular e resolução em energia. E o Brasil ele tem uma participação muito grande, né? O CTA é uma colaboração enorme, de mais de 1.300 cientistas, 210 institutos e 32 países, e o Brasil tem uma participação relevante no CTA, né? Bom, depois, um outro detector que está sendo proposto, a gente escutou ontem o Ulisses falar um pouquinho para a gente, que é o SWGO, né? Que é um detector colocado em altas altitudes para detectar raios gama com um grande campo de visão. A ideia é que ele seja localizado em altas altitudes, a partir de 4 mil metros de altura, em algum local na América do Sul, cobrindo as energias acima de 100 GeV até centenas de TeV, para que ele seja uma ordem de grandeza maior do que os detectores atuais, como o ROC.
Hoje em dia, tem vários detectores que estão sendo estudados, designs de detectores que estão sendo estudados. Existe uma colaboração que foi estabelecida em 2019 com 54 institutos parceiros, 12 países, cientistas de 11 países, de outros 11 países. O Brasil tem uma participação também importante no SWGO. E a ideia da colaboração atual é justamente fazer o desenvolvimento até esse ano, esse para o próximo ano, de uma proposta de implementação desse observatório, incluindo site e escolha de tecnologia. Alguns anos atrás, a gente fez um estudo que foi publicado no white paper, propondo um design, um rascunho, né, um strawman design do SWGO, que era essencialmente um ROC-like, um detector tipo ROC, só que muito maior e mais denso do que o ROC, que teria uma sensibilidade, que foi posta aqui na esquerda, você pode ver a sensibilidade dele em comparação com o CTA, em fluxo, e que teria uma área eficaz da ordem de 10 a 5, né? Ele teria quase alguns quilômetros quadrados de área. Bom, utilizando esses detectores, né, a gente está interessado, então, em buscar por matéria escura. O princípio de busca de matéria escura através de raios gama, ele é relativamente simples. Ele assume que existe uma partícula de matéria escura no universo, e essa partícula de matéria escura ela pode se autoaniquilar. Ela vai se autoaniquilar com uma taxa de aniquilação proporcional à seção de choque de aniquilação, a densidade ao quadrado das partículas no meio, inversamente proporcional ao quadrado da massa da partícula. Essa partícula ela vai se autoaniquilar, produzindo canais primários, né, partículas do modelo padrão, pesadas, que vão hadronizar ou decair, produzindo estados finais, que são partículas estáveis, que podem ser carregadas ou neutras. As partículas carregadas são raios cósmicos, que podem ser produzidas. O problema de raios cósmicos é que eles vão se propagar difusivamente na galáxia devido ao campo magnético, eles vão perder direcionalidade, mas eles podem chegar na Terra sim, e a gente pode estudar anomalias no espectro de raios cósmicos. Existem detectores que fazem isso, como o OMS. Mas nós aqui, nós estamos interessados em raios gama, em partículas neutras, como raios gamas e neutrinos, né, que eles não são desviados do momento que eles se aniquilam na fonte. Então, o raio gama ou o neutrino ele vai apontar diretamente para a fonte. Então, a gente pode fazer uma análise tanto espectral, né, quanto espacial. Se a gente detectar essa fonte, a gente pode exatamente dizer de onde que esses raios gama ou esses neutrinos estão vindo. Aqui eu estou interessado em raios gama. E se a gente está interessado em construir um fluxo predito de raios gama, a primeira coisa que a gente tem que incluir, além da taxa de aniquilação, vai ser um espectro, então uma distribuição do número de fótons por um intervalo de energia. Tipicamente, esse espectro ele tem a forma de um contínuo com um cutoff, né, um corte próximo da massa da partícula de matéria escura. Você não pode criar fótons com energias superiores a essas partículas. Mas muitas vezes a gente pode ter também linhas, né, de emissão próximas à massa da partícula de matéria escura ou grandes bumps, né, que a gente tem próximas da partícula de matéria escura, que seriam o que a gente chama de smoking gun signatures, no caso de partículas acima de 100 GeV. Não há nenhum tipo de processo astrofísico, decaimento de partícula que pode gerar raios gama, uma linha de raios gama acima de algumas centenas de GeV. Bom, além disso, a gente tem que nós temos que integrar a densidade ao quadrado dentro do ambiente que a gente está observando, então na linha divisada. Por isso, a gente precisa de uma modelagem da distribuição de partículas de matéria escura, da massa de matéria escura, né, da densidade de matéria escura no meio, e para isso a gente precisa modelar os halos de matéria escura. Essas modelagens, tipicamente, elas vêm ou de simulações numéricas de muitos corpos, que tipicamente predizem a existência de perfis de densidade que crescem continuamente na direção do centro das galáxias, mas nós também temos evidências através da observação da dinâmica de algumas galáxias que essa densidade, na verdade, ela não deveria crescer continuamente, mas a partir de um determinado momento nós teríamos uma densidade constante, um núcleo, né, de densidade de matéria escura. Então, isso, na verdade, gera diferentes classes de distribuição de matéria escura. E aqui do lado esquerdo eu mostro, por exemplo, as diferentes classes de distribuição de matéria escura para a Via Láctea. Então, vocês podem ver que só em densidade, quando a gente começa a chegar próximo do centro, né, a gente está aqui em 8,5 kPa, a gente começa a ter uma discrepância da ordem de 10 a 4.
né? E se a gente for para o J factor, que é a densidade ao quadrado, né, a gente começa a ter discrepâncias da ordem de 10 a 6, 10 a 10, próximo do centro. Por isso, normalmente, para fazer trabalhos de previsão, o que a gente normalmente faz, já que existe essa incerteza, a gente normalmente assume perfis extremos, né? Diferentes classes. Não, de perfis. Cinco minutos. Como? 5 minutos. Tá, ok. Bom, nós temos alguns alvos que a gente pode observar, matéria escura. O centro galáctico é um deles, ele é um dos mais próximos da gente. Ele tem potencialmente uma densidade muito grande de matéria escura, né? Com esse problema que o centro da galáxia ele tem também uma emissão astrofísica muito forte. Aqui nessa imagem vocês podem ver emissões de altas energias, né, em rádio, de fontes no centro da galáxia. E nós temos também galáxias anãs, que estão normalmente localizadas a 100 kiloparsecs da gente. São ambientes extremamente dominados por matéria escura e têm um fundo de raios gama muito baixo. Elas não existe raios gama preditos sendo produzidos em galáxias anãs. Eu vou mencionar, sobretudo, os resultados que a gente tem no centro galáctico e um resultado do Fermi com galáxias anãs, mas vou entrar um pouquinho mais em detalhe no centro galáctico. Bom, as buscas no centro galáctico normalmente são buscas que são feitas em torno de ou um grau em torno do centro galáctico, no caso do HES e do CTA, que são telescópios Cherenkov, ou 10 graus, no caso do SWGO. A ideia é, então, excluir uma banda de 0,3 graus do centro para eliminar justamente essa emissão astrofísica de fundo e efetuar uma análise em likelihood, tanto espectral quanto espacial, para distinguir sinal no nosso background. Com esse tipo de análise, a gente assume, então, um perfil específico para fazer a comparação entre os diferentes detectores. No caso, a gente assumiu um perfil de Einasco, tá, que é um dos perfis cusp da Via Láctea. E com esse perfil, a gente tem resultados dessa maneira. A gente tem limites que são traçados aqui no eixo Y em seção de choque de aniquilação versus massa da partícula de matéria escura. Em azul, a gente tem o Fermilat, os limites de exclusão do Fermilat. Em verde, do HES, que são os limites atuais. Então, são os limites mais sensíveis atuais. O LAT é feito para galáxias anãs e o HES para o centro galáctico. E o tracejado é uma previsão do Fermi para 60 galáxias anãs, depois de 15 anos de observação, em vermelho CTA, em cinza o SWGO. E a gente, essencialmente, exclui ou seria sensível a tudo que está acima dessas linhas. Então, aqui é para um canal de aniquilação tal mais, tal menos. Então, a gente assume um canal de aniquilação. O SWGO ele seria mais sensível do que o CTA para centenas de gigaelectronvolts na escala do TeV. Mas a combinação entre o Fermi, o CTA e o SWGO seria capaz de... Seria sensível à matéria escura com seções de choque embaixo do que a gente chama a seção de choque térmica, né, que é a seção de choque necessária para gerar a densidade relíquia de matéria escura que a gente observa no universo hoje. Todos esses instrumentos futuros seriam sensíveis a essa escala de seção de choque para massas inferiores a 100 teraelectronvolts. Em outros canais, a gente tem essencialmente o mesmo tipo de resultado, muda um pouquinho o limite da massa para um canal de aniquilação W+, W-, a gente seria sensível a todas as massas abaixo de 80 teraelectronvolts. E para BB barra, né, os quarks bottom e anti-bottom, a gente seria sensível a todas as massas abaixo de 30 teraelectronvolts. Além disso, só para terminar, esse é meu último slide, aqui nós temos a sensibilidade do CTA e sensibilidade do SWGO, e aqui são os sinais de partículas de diferentes massas na escala do TeV. E o interessante aqui é que vocês podem ver que, a partir de uma determinada massa, a gente começa a ter o SWGO sensível ao cutoff, enquanto que o CTA seria sensível ao contínuo. Então, isso mostra que há uma complementaridade entre os detectores. Em caso de detecção, por exemplo, o CTA seria capaz de detectar o contínuo, enquanto que o SWGO seria capaz de confirmar que, de fato, é uma matéria escura, se ele confirma que tem um cutoff. Então, é isso. Fica aqui com o meu resumo. Os limites atuais, os melhores, são do Fermilat para galáxias anãs e do HES, observando o centro galáctico. As combinações futuras dos telescópios futuros, Fermilat, CTA e SWGO, vão ser sensíveis às seções de choque abaixo da seção de choque térmica
para todas as massas abaixo de 100 tera-eletronvolts, 80 ou 30, dependendo do canal de aniquilação, e há uma complementaridade muito importante entre esses detectores, sobretudo para a confirmação que um espectro seria de matéria escura caso ele seja detectado em diferentes regimes de massa. E é isso. Obrigado. Se vocês tiverem obrigado. Qualquer dúvida, boa disposição. Perguntas, comentários? Não tem mãos levantadas. Deixa eu fazer uma pergunta na minha curiosidade. Qual é a complementaridade desse tipo de experimento de detecção indireta de dark matter com os atuais de detecção direta? É uma boa pergunta. Normalmente, esse tipo de análise, quando a gente faz o tipo de análise para detecção indireta, a gente faz um approach que a gente chama de model independent, né? A gente, não sei se você não ficou muito claro, talvez, mas quando eu falo que eu tenho canais de aniquilação, canais específicos, eu estou assumindo uma partícula de matéria escura em um modelo completamente não especificado, onde a partícula se aniquila 100% num canal só. Isso, obviamente, não é um modelo real, não é um modelo físico real. Para saber o tipo de complementaridade real entre seção de choque de aniquilação e, por exemplo, seção de choque de espalhamento, você precisa de um modelo. De um modelo, você precisa definir seu mediador, né? Você precisa definir isso. Há diferentes tipos de modelos que a gente consegue fazer esse tipo de análise. Eu acho que eu tenho até um slide aqui que eu tinha preparado. Aqui, ó. Existe, por exemplo, esse tipo de complementaridade onde a gente define o tipo de operador. Isso tem que ser dentro de um modelo específico. Aqui, por exemplo, são em modelos simplificados. Esse é um slide que eu tinha preparado há muito tempo atrás, mostrando que dependendo do tipo de operador que você tem, você pode ter, sim, a detecção indireta melhor ou mais sensível do que detecção direta. Aqui, por exemplo, tem um paper de 2017 que mostra justamente esse tipo de complementaridade entre detectores diretos, o Xenon, por exemplo, Eniton, e os aceleradores, né? E aí mostra que na escala do TEV, para alguns modelos específicos, aqui é para um modelo fenomenológico, minimal supersimétrico, né? Para o caso de mediadores pseudoescalares, aí o CTA seria sensível nesse caso. Mas aí você tem que definir, né? Essencialmente você tem que definir qual é o tipo de mediador da tua matéria escura, qual é o modelo que você está trabalhando. Nesse caso tem algumas complementaridades possíveis, tá bom? Muito obrigado, muito claro. Tem mais perguntas, mas não vejo mãos levantadas. Agradeço novamente a Ion pela apresentação, muito boa, de verdade. Vamos para o próximo talk. Rodrigo Gedeslang, astropartículas como uma importante fonte de estudo para a violação da invariância de Lorentz. Deixa só eu compartilhar a tela. Por algum motivo, ele só me dá a opção de compartilhar um whiteboard, não minha tela. Não sei se... Eu tive o mesmo problema aqui. E eu conectei, eu entrei no Zoom pelo browser. Vixe. É no Linux o problema. Vocês estão vendo alguma coisa na minha tela agora? Uma tela preta. Start screen sharing. Não, nada. Para mim está mostrando tudo como se eu estivesse compartilhando uma parte da minha apresentação. Agora deveria estar tudo. Não está aparecendo nada. Deixa eu entrar. Não está aparecendo nada, só tá tudo preto, então. Tudo preto. Bom, desculpa, deixa eu tentar entrar no browser, igual o Lua falou. Estranho. Ou se não funcionar, você pode mandar para alguém passar os slides. Pode ser. Se não funcionar, eu te mando, Lua. Porque nunca tinha acontecido isso comigo, não.
Bom, ô Lua, eu vou te mandar no seu e-mail. Você pode compartilhar, por favor? Posso. Acho que você tinha feito o upload, não tinha? Tá lá no... Sim, é verdade. Eu também fiz o upload, mas mandei no seu e-mail também, se Lua, se... Tá, pode deixar que eu baixo aqui. Bom, desculpa a bagunça aí, mas nunca tinha acontecido isso comigo. É, mas é o problema dos meetings não presenciais. Sempre Exato. Acontece alguma coisa. Com 10 apresentações, depois 8, tem uma probabilidade que a nossa escola. Otávio, levantou a mão? Levanta aí. Tá me ouvindo bem? Tranquilo? Sim, sim. Sobre o último palestrante, Ayrton, né? Chama ele? Eu esqueci o nome dele. Do... Ayrton. Isso. Aproveitando que deu problema na apresentação do outro rapaz, a gente aproveita o tempo. Claro, claro. Cara, é o seguinte, você falou logo no início das formas de detecção dessa matéria escura, né? Que eram antenas no solo, antenas na parte superior e tanques de água, né? Para pegar essa parte de chuveiro. Essa matéria escura, ela interage com algum outro campo elétrico, campo magnético, alguma coisa do tipo? Porque seria talvez também uma forma de detectar isso através de alguma coisa que estivesse entre um meio termo, né? Entre, por exemplo, não usando tanques de água, mas talvez usando campos, entendeu a minha ideia? Ah, entendi, mas tem duas coisas, né? Uma coisa é o raio gama, né? Que a gente precisa detectar. Ali, no caso, a gente está... Quando eu falei de detectores, né? Ali a gente está querendo detectar o raio gama, né? O fóton. Nesse caso, você precisa, sim, de detectores. No caso, dentro da atmosfera, o raio gama ele vai interagir com a atmosfera, você precisa de algum tipo de detector para detectar o raio gama. Outra coisa é o que gera esse raio gama lá na fonte. E aí é isso que a gente está estudando. A gente está estudando o cenário em que a matéria escura gera o raio gama. Né? A matéria escura ela tá aqui. Existem outras formas de detecção de matéria escura. Por exemplo, eu mencionei detecção direta. Né? Detecção direta é por espalhamento. Matéria escura pode estar viajando por aqui, você tem um líquido que você resfria e essa matéria escura vai bater num átomo e vai ter um recuo, vai esquentar esse líquido e aí você tem, ou vai soltar um elétron. Você tem esse tipo de estratégia também. Tá? Tá bom. Bacana. Obrigado, viu, cara? Valeu. Nada. Bom. Vamos em frente. Agora vai funcionar com a ajuda do Luan. Desculpa. Tranquilo. O atraso aí. Bom, boa tarde para vocês, boa noite para mim. Meu nome é Rodrigo, eu sou um pós-doc aqui no Erlangen Center for Astroparticle Physics na Alemanha, mas eu vim do grupo do professor Vitor também do IFISC, então eu fiz meu mestrado e meu doutorado lá em São Carlos, e eu vou apresentar para vocês uma revisão rápida de como a gente tem usado astropartículas como uma forma, como uma ferramenta para se estudar a violação da invariância de Lorentz, que é uma das formas de extensão do modelo padrão. Então, Luan, se puder passar. Bom, a gente sabe que a invariância de Lorentz é uma das simetrias fundamentais da relatividade e que isso governa o que a gente considera como modelo padrão hoje, mas já existem diversos modelos teóricos de altas energias, como, por exemplo, quantum loop gravity, que ou acomodam uma certa violação dessa invariância ou, mais do que isso, precisam de uma certa violação dessa invariância. E esse não é um trabalho teórico em si, mas é assim como a gente pode usar medidas experimentais para ver se a gente já está nesse regime em que essas violações são vistas. Então, é um trabalho mais na área fenomenológica. E nesses trabalhos fenomenológicos, normalmente, se usa essa aproximação que eu mostro no slide aí, e que é, basicamente, a gente reduz quase todos os efeitos de LIV para uma modificação na relação de dispersão das partículas. Numa relatividade normal, a relação de dispersão é só E quadrado é igual a P quadrado mais M quadrado, fazendo C igual a 1, lógico. A gente coloca, então, um novo termo que depende da energia que vem dessa expansão em ordens de LIV e que cada termo dessa expansão é modulado por esse delta AN, que é o coeficiente de LIV. Essa violação também ela pode ser diferente para diferentes partículas ou ela pode existir só para um tipo de partícula, não necessariamente ela é a mesma num caso geral,
E, passando o slide, por favor, o que a gente costuma fazer, na verdade, é como você pode ter diversos parâmetros livres, a gente reduz o efeito para a ordem maior. Então, a gente, em geral, não vai fazer essa somatória em delta, vai considerar um único delta para um dado N, e a gente considera livre em só um setor ou um tipo de partícula. Então, por exemplo, só muda a relação de dispersão só para o fóton, ou só para hadrons, ou só para neutrinos, e assim por diante. E fazendo isso, no próximo slide, desculpa, antes disso, e como a gente vê esse. Lá no slide 4 mesmo, perdão. Esse efeito, ele é modulado pela energia, então a gente espera que ele só vai se tornar significativo nas energias bem mais altas, o que faz sentido, porque a gente nunca viu nada aparecendo nas energias com que a gente tem contato e a gente mede todo dia. Então, isso leva a crer que astropartículas podem ser extremamente importantes para procurar esse efeito. Daí, agora sim, passando para o próximo slide, se você tiver essa modificação na relação de dispersão, isso pode gerar diferentes efeitos que poderiam ter sinais nas medidas que a gente tem em experimentos de astropartículas hoje. Por exemplo, as partículas podem começar a emitir Cherenkov no vácuo, o que, lógico, não é permitido numa relatividade normal. A gente poderia ter modificações no decaimento de partículas, então o fóton poderia começar a decair, um fóton poderia se quebrar em três fótons, aumentaria o tempo de decaimento do pion, dentre outros efeitos. A gente teria o que a gente chama de time delay, que são fótons com diferentes energias e teriam diferentes velocidades da luz. Então, se você tem dois fótons com energias diferentes vindo da mesma fonte, eles chegariam aqui na Terra com um tempo diferente. A cinemática de interações envolvendo essas partículas seria modificada. E, dentre todos esses efeitos, a gente espera que eles vão mudar uma grande quantidade de dados astrofísicos que a gente tem hoje para diferentes astropartículas e para diferentes experimentos. Nessa revisão, eu vou passar bem rapidinho por três tipos deles, que são os raios gama com energia da ordem de TeV, os fótons de altíssima energia, então energia da ordem de exelectronvolt, e os raios cósmicos de altíssima energia. Então, no próximo slide, primeiro eu vou falar dos raios gama com energia de TeV, e agora passando. Para esses, tem diversos efeitos que a gente pode ver. O primeiro deles é o photon decay, que aparece quando a gente tem o que a gente chama de de livre superluminal. Aqui era para estar aparecendo um delta nesse quadradinho, mas não sei por que não foi, mas aquele coeficiente de Alevi também pode ser negativo ou positivo. Então, isso pode aumentar ou diminuir aquela relação de dispersão, o que vai fazer com que o meu fóton viaje mais rápido ou mais devagar do que o que seria a velocidade da luz esperada num cenário sem livre. Se você tem esse delta maior do que zero, o seu fóton pode decair, o que não seria normal no, na relatividade. E só que esse efeito, ele é imediato, o caminho de interação dele é super curto. Então, se você tem fótons chegando com uma dada energia, quer dizer que nessa energia a gente não espera esse efeito, senão esses fótons já teriam decaído durante a propagação. O que a gente consegue fazer então é olhar para o fóton mais energético que a gente mede, e a gente sabe que até aquele ponto a gente não está medindo aquele efeito. Esse tipo de efeito é bem importante porque ele é robusto com relação às hipóteses astrofísicas. Não me importa muito de que fonte isso está vindo, como ele interage com o fundo, só me importa qual é a energia que o fóton chegou aqui na Terra. E os limites mais fortes que a gente tem nesse efeito vêm de detectores de superfície na Terra, como por exemplo o Hawk e o LASSO. Próximo. O próximo efeito é o time delay, como eu falei lá atrás. Você pode ter fótons com diferentes velocidades, se eles tiverem diferentes energias. Isso pode acontecer tanto para o delta negativo quanto para o delta positivo. E o que a gente costuma fazer é olhar fótons que foram emitidos no mesmo gamma ray burst e ver se você tem uma distribuição de tempo que segue a distribuição de energia na detecção desses fótons. O problema é que, para você medir isso, está dependendo da modelagem da emissão desses gamma ray bursts, então já começa a ter um pouco de dependência com os modelos astrofísicos aqui, mas é um teste extremamente forte, porque esses gamma ray bursts são muito longe daqui, então se você tem uma pequena diferença na velocidade e aí supercorre uma distância muito longa, você vai ter uma diferença razoável no tempo. O próximo, que é o caso da mudar a cinemática da produção de pares. Então a gente sabe que raios gamas
e fótons de energia mais alta são absorvidos pelos fótons de fundo através de uma produção de pares, e isso limita os espectros que a gente pode ver aqui na Terra. E se você tiver um LIV supraluminal, você acaba nesse gráfico de cima da esquerda, onde eu estou mostrando o threshold de energia com o fóton de fundo em função do fóton propagando. A linha pontilhada vermelha é o caso sem LIV, então a gente vê que isso só decai com a energia. Então, quanto maior a energia, você consegue interagir com mais fótons de fundo. Só que se você começa a colocar LIV, cresce o threshold de energia, o que significa que você vai ter menos interações e você vai ter com isso menos fótons chegando, mais fótons chegando aqui na Terra. E isso é o que a gente mostra no gráfico embaixo da direita, onde isso é a atenuação do espectro em função da energia. A gente espera que os espectros sejam fortemente atenuados para algumas dezenas de TeV, mas se você tiver LIV, essa atenuação acaba sendo cancelada e o espectro pode ser recuperado. O problema é que isso também depende de hipóteses astrofísicas, como a modelagem da IBL. No próximo. Aqui é só uma coleção dos limites atuais que a gente tem vindo de raios gama T e V. A parte de cima, então, o azul mais escuro é o caso subluminal, e a parte de baixo, o azul menos escuro, quase verde, talvez, é o caso supraluminal. E a gente vê que tem diversos estudos nos últimos anos tratando LIV com raios gama TeV. Aqui tem todas as diferentes técnicas, então a técnica do espectro usando a mudança na cinemática, a técnica do time delay, tem técnica de photon decay, e você pode ver que isso foi tratado por diferentes autores e diferentes experimentos e diferentes fontes astrofísicas, e hoje a gente tem limites que são da ordem da escala de Planck, que é onde a gente espera que, se tiver LIV, essa é a escala onde a gente espera que possa começar a aparecer os efeitos. Passando para o próximo slide. A questão é, a gente já tem, então, esse ferramentário estabelecido para como testar LIV em fontes TeV, e a gente pode usar isso para medidas futuras, e seria legal saber que tipo de medidas a gente quer. Então, aqui nesse gráfico da direita, eu estou mostrando, para o caso do estudo do espectro, no eixo X é a energia máxima com que você mede o espectro, no eixo Y é o redshift da fonte, e cada uma dessas linhas mostra aonde você espera que o efeito de LIV apareça para diferentes coeficientes de LIV. Quanto mais para a direita, mais fraco é o LIV, então maior forte vai ser os seus limites. Essa região em azul eram os limites na época em que a gente publicou esse artigo, eles se tornaram um pouquinho mais fortes, então seria mais ou menos essa região azul escuro. E isso mostra que a gente quer que as próximas fontes medidas, o espectro delas, caiam nessa região em azul escuro, e se isso acontecer, significa que a gente vai estar trazendo novas informações para o estudo de LIV do que o que a gente tem hoje. Isso vai ser muito importante com a próxima geração de ACTs, como já foi discutido nos últimos dias, que é liderada pelo CTA, porque o CTA vai medir, vai ter uma sensibilidade muito menor, então vai medir fontes muito mais fracas, e com isso a gente espera povoar esse gráfico muito mais. Próximo slide. O segundo caso, então, é o caso de fótons de altíssima energia, que no próximo slide também. Eles são chamados fótons de EZK. Então, quando raios cósmicos de altíssima energia se propagam, eles interagem com o fundo, produzem pions, esses pions decaem produzindo fótons com energia de EEV. E esses fótons poderiam ser detectados por experimentos como o PRG, só que nenhum evento desse tipo foi detectado até hoje. Isso faz com que a gente tenha fortes limites superiores no fluxo dessas partículas. O problema é que esses fótons de GZK são emitidos na propagação de raios cósmicos de altíssima energia, então depende muito de como os seus raios cósmicos são distribuídos pelo universo, e a gente ainda tem muitas incertezas na modelagem de raios cósmicos de altíssima energia. E, lógico, se você muda a quantidade e a distribuição e energia dos raios cósmicos, você vai mudar o espectro que você espera de fótons aqui. Só que, se você considera LIV subluminal, você espera menos interações, então você espera que o fluxo aqui na Terra seja mais forte do que seria sem LIV, e, eventualmente, esse fluxo pode se tornar tão mais forte que ele vai ser maior do que os limites superiores, então a gente pode usar os limites superiores para impor limites em LIV.
E isso é o que eu mostro nesses quatro gráficos aqui. Seria legal olhar só em um deles. Ali a gente tem o fluxo na Terra em função da energia para diferentes valores de LIV, e as setas são os limites superiores do OG. A gente vê que para alguns valores de LIV o fluxo vai crescendo, crescendo, e eventualmente ele se torna maior que os limites superiores, e com isso a gente consegue impor limites na violação da invariância de Lorentz. Só que isso depende fortemente do modelo de raios cósmicos de altíssima energia, como a gente pode ver no próximo slide. Então, esses modelos de raios cósmicos de altíssima energia, em geral, são aproximados por uma distribuição que depende do que tem como parâmetro o índice espectral, a máxima aceleração nas fontes e a composição química. Então, aqui nesses dois gráficos, eu mostro no espaço de parâmetros de possíveis modelos de raios cósmicos de altíssima energia, qual seria o limite de LIV imposto por aquele modelo. Então, por exemplo, se você tem um modelo com um índice espectral 1 e máxima rigidez na fonte 10 a 19, você vem aqui e você vê que LIV, você consegue impor LIV da ordem, limite em LIV da ordem de 10 a menos 21. À esquerda, os dois gráficos são para composições puras de próton e de ferro, então as duas composições mais extremas. E a gente vê que à esquerda, essa área rachurada em vermelho, é onde os modelos não são sensíveis a LIV de forma alguma. Então, por mais que você não tenha interação nenhuma, então o mais forte que você consegue ter com LIV, ainda assim o seu fluxo não vai ser superior ao limite superior do OG. E a área rachurada em preto à direita são os modelos que já são rejeitados, mesmo se você não considerar LIV, porque eles predizem um fluxo de fótons muito alto. Então, a gente vê que a dependência com o modelo é muito forte. Ela depende principalmente da máxima rigidez, porque se a sua máxima rigidez é muito baixa, você não está acelerando os raios cósmicos até uma energia em que eles vão produzir pions e, com isso, produzir fótons de GZK. E também da composição. Quanto maior a composição, mais sensível a LIV é o modelo, porque... Desculpa, menos sensível a LIV é o modelo, porque se a composição é mais alta, as perdas de energia são dominadas pela fotodesintegração e não pela produção de pions, então você também produz menos pions e, consequentemente, menos fótons. No próximo... com diferentes modelos astrofísicos, então existem diferentes modelos astrofísicos para as fontes de raios cósmicos de altíssima energia, a gente consegue impor diferentes limites para LIV, e é isso que eu mostro nesse gráfico aqui na direita. Só que o problema é que esses limites variam de não ter sensibilidade nenhuma para LIV, então essa área em branco, esses modelos simplesmente são insensíveis a LIV, até limites extremamente fortes, que são 14 ordens de magnitude mais restritivos do que os limites que a gente consegue com raios gama TeV. O que significa que a gente tem um potencial enorme em testar LIV com essas medidas, mas ainda tem uma dependência enorme com os modelos que a gente não consegue se livrar no momento. E no próximo slide, o terceiro caso, passando rapidinho, que é o caso de raios cósmicos de altíssima energia, mais um. A gente também consegue agora considerando LIV no setor de hadrons, a gente consegue calcular como é a propagação de raios cósmicos com LIV. Então, aqui eu mostro o threshold de energia para produção de pions na esquerda e para fotodesintegração na direita. E, mais uma vez, o efeito é similar. O que acontece é que, se você considera LIV, o threshold de energia cresce, o que significa que você vai ter menos interações e, consequentemente, mais raios cósmicos chegando na Terra. Mais um slide, por favor. E o que foi feito, o trabalho mais atual nisso é um ajuste combinado dos dados do Observatório PROG, então do espectro e da composição do Observatório PROG, para diferentes cenários de LIV, e a gente vê como bem isso ajusta, que são essas deviâncias mostradas nesse gráfico na direita, em função do valor de LIV. E aqui tem um resultado que a priori pode parecer muito forte, que é, se você considera LIV num valor intermediário de LIV, a deviância diminui, o que significa que os dados estão sendo melhor ajustados, mas o que acontece é que a deviância é ruim em todos os casos, mesmo no melhor caso. Então, a gente sabe que esse modelo simplista que a gente usa para tentar ajustar os modelos do OG não são bons nem para LIV, nem para LI. Então, a gente precisa de um modelo mais complexo atualmente, conforme o OG vai chegando numa estatística tão boa como ele tem hoje. Então, a maior conclusão que a gente pode tirar daí é que provavelmente os dados do OG são melhores ajustados por modelos que têm menos interações. Isso poderia, a priori, ser por causa de LIV, mas também pode ser
por outras hipóteses astrofísicas menos intensas, como, por exemplo, uma maior contribuição de fontes mais próximas da Terra ou efeitos de campos magnéticos extragalácticos, dentre outros. Então, no próximo e no último slide, nos últimos anos ficou claro que astropartículas são uma ferramenta importantíssima para se testar LIVE e, com isso, modelos de física teórica e de extensão de modelo padrão. Existe um interesse intenso da comunidade em fazer esses tipos de teste. E existem hoje dois caminhos para a gente melhorar essa área. Um deles é na área de teoria de fenomenologia, que seria desenvolver novas técnicas de análise que cada vez dependam menos desses modelos e também desenvolver novos efeitos, pensar em novos efeitos que possam aparecer nos dados de astrofísica. E do outro lado, do lado experimental, a gente espera uma melhora muito grande nos próximos anos com experimentos dos quais o Brasil tem forte participação e que foram discutidos bastante nos últimos dois dias. Por exemplo, medindo fótons de centenas de TeV ou de PeV, que é o que a gente espera medir com o SWDO quando ele estiver pronto. Medir mais fontes extragalácticas, então espectro de fontes extragalácticas e, de preferência, indo numa faixa maior de energia, que é a melhoria que a gente espera com o CTA, e restringir melhor os modelos de raios cósmicos de altíssima energia, principalmente na base da composição, e isso é algo que a gente espera diretamente com o OG Prime, que é o upgrade do PROG que está terminando de ser posto em prática no momento, e também a gente pode melhorar aqueles limites de fóton apenas aumentando a exposição do experimento OG. E no próximo slide, só agradecendo a todos e, se alguém tiver alguma pergunta, à vontade para fazer. Obrigado, Rodrigo. Perguntas? Ayon? Oi, Rodrigo. Ótima apresentação. Bem legal fazer esse review de LIV. Eu tenho uma dúvida sobre esse seu resultado, esse resultado novo que você mostrou sobre o fótons GZK. Certo. Porque, assim, fóton GZK é na escala de energia EV, né? Segundo que você... Sim. Mas, assim, por que os limites são tão restritivos assim? Porque eu imagino que, assim, porque aquele limite onde a gente impõe o fato de que o fóton chega na gente, né? O decaimento do fóton, por exemplo, é um outro tipo de LIV, porque, assim, por decaimento do fóton, esses fótons EV, eles não deveriam chegar aqui. Sabe, você precisaria só de uma LIV para eles nunca chegarem aqui, né? Então, por que são tão restritivos nesse caso? Então, tem duas respostas para essa pergunta. A primeira é que os limites que a gente tem hoje com decaimento de fóton são com fótons do Hock e do Lasso. Então, esses fótons que a gente espera medir com OG são mais energéticos. Então, quanto maior a energia, mais restritivo é seu LIV. Mas a segunda pergunta, que acho que talvez seja o que você mais falou, e se a gente medir, se a gente tivesse LIV nesses fótons, a gente nem deveria ver eles chegando na Terra. Só que aí tem uma outra questão, que um deles é subluminal e o outro é supraluminal. Então, os efeitos que a gente vê aqui são efeitos subluminais e o efeito de decaimento é superluminal. Então, se você tem um delta negativo, o fóton vai propagar muito mais e você espera que mais fótons cheguem. E se você tem um delta positivo, ele vai propagar muito pouco e você espera que nenhum fóton chegue. Então, é uma maior questão de para qual lado está acontecendo o efeito. Ah, tá. Eu não tinha reparado no menos aqui. Tá, aqui embaixo tem um menos escondido. Tá, obrigado, era isso. Nada. Tá bom, não vejo mais outras mãos levantadas. Obrigado, Rodrigo. Obrigado. Muito bom. Agora temos um intervalo. Minha proposta é que a gente faça 15 minutos em vez de 20 e voltamos às 13h40 de acordo com o programa. A próxima apresentação depois vai ser do Ana Luisa Foguet. Tá bom? Para 15 minutos. Ok, aí vamos recomeçar a nossa sessão. A próxima é a Ana Fogel, que vai falar sobre robust description of hadronic decays in light vector mediated models.
Olá, dá para ouvir? Dá para ouvir bem. Que bom. Posso compartilhar já a apresentação? Pode, por favor. Ok, obrigada. Espera aí, deixa eu... Ok, está aparecendo. Vou te avisar 5 minutos. Ok, obrigada. Então, boa tarde a todos. Meu nome é Ana, eu sou estudante de doutorado aqui do Instituto de Física da USP e hoje eu vou apresentar esse trabalho que eu realizei no meu mestrado em colaboração com Peter Emmitz e a minha orientadora Renata Funchal, cujo título é Uma descrição robusta de decaimentos hadrônicos em modelos com mediadores vetoriais leves. Então, apenas para dar um breve resumo do que eu vou apresentar, vou começar falando das motivações do estudo de mediadores vetoriais leves. Vou depois apresentar a teoria por trás de tal modelo, descrever um pouco as nossas melhorias que a gente realizou no cálculo dos decaimentos hadrônicos de tais mediadores, mostrar alguns resultados e concluir. Então, a motivação principal, né, a gente sabe que o modelo padrão é a descrição mais bem sucedida das interações fundamentais em física de partículas. Várias previsões teóricas foram confirmadas experimentalmente com altíssima previsão. Então, aqui tem uma figura do conteúdo de partículas do modelo padrão e o grupo de gauge. Acontece que a gente também sabe que não é a teoria final da natureza, tem vários problemas, como, por exemplo, o problema da hierarquia, a massa dos neutrinos, a falta de um candidato de matéria escura. E então, quando a gente olha para esse cenário, a gente depende, né, de procurar respostas em teorias que vão além desse modelo, né? Então, no meu mestrado, eu foquei em uma extensão particular do modelo padrão, que é a adição de uma nova simetria de gauge abeliana U1 ao conteúdo de gauge. Por que que esse modelo é tão interessante, né? Primeiro porque ele é uma extensão mais simples e mínima que alguém poderia pensar, né? Além disso, o novo bóson vetorial escuro associado a essa nova simetria vai misturar cinematicamente com o bóson da hipercarga. E esse portal cinemático é um dos 3 possíveis portais que são renormalizáveis que a gente pode incluir no modelo padrão. Outro ponto interessante é que tem vários cenários. Teria um cenário que é o secluded, que a gente chama de dark photon, onde o acoplamento com as partículas do modelo padrão é apenas... via esse portal cinemático, mas a gente também pode colocar acoplamentos diretos carregando os férmions sobre essa carga Q desse grupo. Por fim, também tem uma motivação para matéria escura, pois esse novo bóson escuro pode ser um mediador para um setor escondido. Então, no meu mestrado, eu foquei nesse novo adição simples de um novo grupo abeliano 1. Então, na lagrangiana cinética, né, a gente vai ter esse termo que mistura parametrizado por epsilon. E quando a gente realiza essa diagonalização cinemática, o que vai acontecer é que o bóson da hipercarga vai shiftar proporcional ao novo bóson escuro. E isso vai trazer severas consequências fenomenológicas. Por exemplo, quando a gente olha a lagrangiana de interação com os férmions, aqui antes da quebra eletrofraca e desse shift cinemático, e já também incluindo uma corrente escura, né, com o novo bóson escuro, a gente pode realizar essa redefinição dos campos e a quebra, e o que a gente obtém é essa lagrangiana aqui, onde a gente vê que vai ter um termo que vai acoplar o nosso novo bóson escuro com todos os férmions carregados e suprimido por epsilon. Então, nesse cenário, a gente pode primeiro analisar o caso do dark photon. Nesse caso, né, que é o secluded, a gente não tem que os outros férmions do modelo padrão são carregados pela carga Q, então esse termo aqui não existe. E os nossos decaimentos em férmions carregados vão ser proporcionais a epsilon. No caso genérico, né, de um grupo 1 Q genérico, a gente tem que essa corrente escura, a gente vai ter que, dependendo do grupo que a gente escolhe, os férmions do modelo padrão podem ter uma carga Q. E, em geral, o que a gente faz é considerar uma hierarquia que o acoplamento de gauge do grupo é muito maior que epsilon é. Então, a gente vai desprezar esse termo da mistura cinética. Então, os decaimentos vão ser proporcionais ao vértice no acoplamento do grupo, GQ. Nesse trabalho, o foco foi dos decaimentos hadrônicos desse mediador vetorial leve. Então, a gente quer considerar modelos que acoplem com quarks. Aqui tem uma fórmula que a gente escreve para escrever cargas livre para modelos livres de anomalias, né, em que B é o número bariônico. Então, aqui é uma tabela de alguns dos modelos que eu considerei, e a gente também considera um outro modelo que é um anômalo, que é o modelo B. Então, sobre os decaimentos, né,
Quando a gente fala dos decaimentos leptônicos, é mais simples porque a gente tem que uma expressão analítica. O problema acontece nos decaimentos hadrônicos, pois quando a gente vai para esse regime de baixa energia, a gente não pode mais usar cálculo perturbativo, né? Então, no caso do dark photon, é muito simples, porque como os acoplamentos dele são proporcionais ao do fóton, o que geralmente a gente faz é apenas reescalonar. Então, a gente pega esse ratio experimental, R, que é uma razão entre a seção de choque de aniquilação elétron-prósitron no nosso canal hadrônico, que a gente está interessado, sobre a seção de choque de aniquilação em muons, e reescalona pelo decaimento do dark photon em muons. E com isso, a gente tem decaimento em qualquer canal hadrônico. Essa razão experimental, ela é calculada, que eu extraí essa curva da PDG. Então, é muito simples. Só que o problema é que isso não é válido quando a gente está pensando num grupo genérico, né? Um bóson escuro genérico. Nesse caso, a situação é um pouco mais complicada, a gente tem que usar essa abordagem que a gente chama de VMD, que basicamente vai se basear em três interações. A gente vai ter uma mistura entre o novo bóson escuro e os mésons vetoriais do modelo padrão. A gente vai ter um vértice de interação de dois mésons vetoriais em um pseudoescalar e uma mistura entre um fóton e os mésons vetoriais. Como assim? Por exemplo, vamos imaginar que o nosso novo bóson escuro seja produzido e ele está se propagando. Existe um termo na Lagrangiana que vai misturar esse novo bóson com os mésons vetoriais Rho ômega Fi do modelo padrão. E esse termo é proporcional também à carga Q, que é a carga dos quarks sobre o novo grupo 1Q. No caso dos modelos bariofílicos que eu considerei, essa carga, essa matriz, que é essa diagonal aqui, e quando a gente calcula o termo com a componente Rho, o meson vetorial Rho, esse termo vai dar zero. Isso vai significar que os nossos bósons bariofílicos não misturam com o meson Rho, e isso vai ter consequências também. Depois da mistura, esses mésons vão decair, e a gente vai usar os outros vértices da VMD para descrever todos os canais hadrônicos. Como assim? Vou dar um exemplo. Vamos supor que a gente queira descrever o decaimento em um pseudoescalar e um fóton. Então, aqui tem o nosso bóson escuro para propaganda, ele vai misturar com o meson vetorial. O meson vetorial vai ter o vértice VVP e a gente vai pegar o outro V e vai misturar com o fóton. E assim a gente descreveu, por exemplo, o decaimento em pi gama ou eta gama. E assim por diante para todos os canais hadrônicos. Agora vamos falar um pouco das melhorias que nós realizamos. Por que é tão importante a gente ter essa descrição correta dos decaimentos hadrônicos? Primeiro porque qualquer busca experimental, né, vai depender de um sinal, seja invisível ou invisível, mas que depende da razão de ramificação desse bóson escuro. E isso é afetado diretamente pela largura hadrônica. Além disso, especialmente para os modelos bariofílicos, os decaimentos hadrônicos vão ser contribuição importante na largura total e que vai impactar a computação do tempo de vida. Então, em buscas que são displaced, né, deslocadas, que o bóson se propaga e depois decai, esse cálculo vai influenciar bastante. Também temos vários experimentos, alguns, na verdade, experimentos futuros, que vão ser capazes de medir assinaturas finais em estados hadrônicos. Antes de falar da minha implementação, eu gostaria apenas de comentar da implementação anterior, que está sendo inclusa nesse código DarkCast. Então, nessa implementação, o que os autores fizeram foi calcular o decaimento em hadrons, somando as contribuições Rho, ômega e Fi reescalonadas. Então, cada uma dessas contribuições é reescalonar o acoplamento dos fótons pelo acoplamento do novo mediador. E esses R, Rho, ômega e Fi aqui são os do modelo padrão e eles são obtidos fitando os dados de seção de choque hadrônicos. Essa implementação tem alguns problemas, primeiro porque eles só consideram seis canais hadrônicos, que são esses daqui. Além disso, todos os canais, exceto o 3π, eles apenas fitaram considerando um meson vetorial. Então, eles não têm termos de interferência sem ser esse ômega e Fi aqui. Outra coisa que eles fizeram é que para ressonâncias excitadas, eles incluíram apenas adicionando uma função não ressonante para conseguir fitar os dados. Tiveram outras aproximações que eu vou comentar daqui a pouco. Agora, falar um pouco da nossa implementação. A gente vai adicionar vários canais, então a gente decidiu calcular o decaimento em cada canal explicitamente. Então, aqui é a fórmula, onde esse elemento de matriz aqui, basicamente, é um reescalonamento dos acoplamentos do meson vetorial com os quarks pelos acoplamentos do novo bóson escuro com os quarks. E nesse elemento de matriz também aparece a corrente hadrônica. Essa corrente vai depender do nosso canal
e também do fator de forma, que é o elemento que vai carregar a estrutura dos mésons vetoriais. Então, geralmente é uma soma de Bright-Wigners, e esse, a gente vai parametrizar em termos desses parâmetros dos mésons vetoriais, e fitando dados de seção de choque experimental, a gente consegue obter o fator de forma e voltar na fórmula do decaimento e calcular o decaimento para cada canal hadrônico. Então, na nossa descrição, primeiro para os canais que já haviam sido considerados antes, que são esses daqui, a gente adicionou diversas ressonâncias para a descrição de cada um desses canais. Então, aqui estão os nossos resultados em sólido, enquanto em linhas pontilhadas são os resultados da Arquest. Queria apenas destacar alguns canais. Esse canal aqui, Pigama, ele é muito importante, pois ele é o primeiro que aparece e ele é o único antes do threshold de 2 pions. E no estudo anterior... Sana. Ok, obrigada. Eles consideraram apenas uma ressonância ômega, enquanto a gente também adicionou componentes φ, que é esse segundo pico, e ρ. Os outros canais de Kaons que eles também consideraram apenas como contribuição φ. Tudo isso vai ter consequências, como a gente vai ver. A gente também adicionou vários canais novos hadrônicos, então aqui tem uma tabela de todos os canais que a gente adicionou. A maior parte dele a gente usou a parametrização e os fits desse artigo, porém tiveram 4 novos canais que a gente realizou a parametrização e o fit aqui pela primeira vez. Aqui estão os resultados. Essa curva roxa, que é a contribuição dos novos canais, vê que ela é muito importante nessa região de mais alta energia. E com isso, a gente conseguiu aumentar a nossa curva para quase bater com os dados experimentais. Além disso, nota que os 4 canais que a gente parametrizou e fitou aqui, que são esses em linhas pontilhadas, são as contribuições mais relevantes nessa faixa de energia. Então, foi muito importante adicionar eles. Por fim, vou mostrar aqui a decomposição final. Aqui a gente vê, comparando com o estudo anterior, que é a linha tracejada, que eles superestimaram a contribuição em φ devido ao canal de Kaon e subestimaram as outras. E aqui nessa região de mais altas energias, todas as nossas curvas são maiores devido à adição dos novos canais hadrônicos. Outra coisa interessante comentar é que eles consideraram uma aproximação que acima de 1.5 GeV, eles meio que igualaram a curva em ρ deles, a curva experimental, para conseguir seguir os dados. O problema disso é que, basicamente, eles estão considerando todos os canais que eles não incluíram como contribuições ρ. E lembrando, de novo, que o ρ não acopla com os bósons bariofílicos. Então, toda essa curva azul aqui não vai acoplar. Então, só para finalizar os nossos resultados de discussão, todos os nossos resultados de decaimento estão disponíveis online nesse pacote Python Deliver. E agora a gente quer ver como essas melhorias no cálculo hadrônico vão impactar as razões de ramificação e os bounds experimentais. No caso das razões de ramificação, aqui eu mostrei para alguns modelos, e aqui nesse quadrinho de baixo é o desvio com relação ao estudo anterior. Nota que no caso do modelo B, essa discrepância chegou até um 30%, que é uma consequência da descrição do canal Pigama. Depois a gente também tem as larguras individuais, mesmo a branch rate sendo igual a 1, a gente tem que a largura total é diferente, isso impacta também o tempo de vida. Os outros modelos tiveram um efeito de mais ou menos 10%. Agora eu vou mostrar os bounds experimentais, a gente usou esses dois softwares para a gente adaptar umas buscas de dark photon para buscas em grupos genéricos. A gente usou para os limites atuais todos os experimentos citados aqui. Então, aqui eu vou mostrar o plot para o modelo B. Essas regiões incisas foram as previamente excluídas pelo DARK-S. Essa região aqui a gente é bem diferente, é devido àquelas diferenças naquele canal Pigama. A gente também tem aqui uma coisa interessante, que é no bound no call. Como o nosso tempo de vida, o cálculo foi diferente, a gente teve um aumento do nosso bound aqui. E isso é muito importante para os experimentos bin dump, né? Para o caso das sensibilidades futuras, eu vou falar aqui do phaser. A gente usou o código FOR-C. Esse experimento é interessante porque a gente vai conseguir medir estados finais hadrônicos. Então, a gente consegue calcular o bound considerando diferentes estados finais hadrônicos. Então, a gente aqui em tracejada é usando a branching ratio do estudo anterior e em linha sólida nossa. Então, dá para ver que apesar do bound total não ser muito diferente, as regiões hadrônicas individuais têm várias modificações, né? Por fim, só para comentar aqui a nossa contribuição do nosso bounding phaser, também decaimentos hadrônicos, incluindo uma sessão no paper do SNOMES do FPF. Só para concluir agora, eu queria falar que, só para resumir, o que a gente fez basicamente foi, em busca de teorias que vão além do modelo padrão, a gente considerou um cenário que é bem mínimo e simples, que é a adição desse novo grupo de gauge 1.
a gente focou nos decaimentos hadrônicos, então a gente usou técnicas de VMD para descrever os decaimentos hadrônicos de mediadores leves, a gente incluiu vários novos canais hadrônicos, usou dados de seção de choque recente, também dividiu os canais em componentes Rho, Omega e Phi de forma correta. Teve quatro novos canais que a gente adicionou aqui pela primeira vez, fez o fit, a parametrização. É, todas as nossas melhorias podem ser encontradas nesse código em Python, Deliver, e no paper publicado na JRAP. E também a gente estudou como as nossas melhorias vão impactar as larguras, tempo de vida, razão de ramificação, bounds futuros e atuais. E no caso do modelo B, por exemplo, a gente viu que devido àquele desvio de 30% e também desvios na tempo de vida, a gente teve efeitos significativos nos bounds do modelo. Por fim, a gente viu que o phaser vai ser capaz de detectar estados finais hadrônicos e a nossa contribuição para esse experimento, a previsão do bound desse experimento, gerou uma sessão no paper do FPF. Eu gostaria de agradecer a todo mundo pela atenção, também a comissão da Renafap ter escolhido esse trabalho e aos meus colaboradores. Obrigada a todos. Muito obrigado, Ana. Excelente trabalho. Perguntas, comentários? Ok, não vejo nenhuma mão levantada. Eu agradeço você novamente. Parabéns para o seu trabalho, para a continuação das suas análises. Obrigada. Vamos para o próximo talk. Hiroshi Nunokawa, Exploring Ozono Phenomenology for Deeper Chemical Project. Boa tarde. Boa tarde, Hiroshi. Então eu posso compartilhar a tela, não? Deixa eu ver. Tá aparecendo? Ah, tá bom. Deixa eu ver. Mudar para full screen. Perfeito. 15 minutos, não? Não? 15. Eu vou avisar às 5. Quando falta são 5. Tá bom. Então, posso começar? Pode, por favor. Bom, primeiramente, muito obrigado por ter me dado oportunidade para falar sobre o projeto Hyper Kamiokande e nossas atividades, principalmente na PUC. Eu vou falar primeiramente, então, a primeira parte, rapidamente, sobre o projeto Hyper Kamiokande, e depois eu vou tentar falar algumas atividades recentes relacionadas com Hyper-K comentários finais depois. Bom, Hyper Kamiokande é a próxima geração de detectar Cherenkov de água com grande tamanho. Bom, aqui está tem alguns dados, não? Sim, de diâmetro, altura, massa total. Em particular, a massa, não? Comparando com o super-K, o detector que está funcionando atualmente, ordem de, bom, 10, 8 vezes mais do que, maior do que super-K. Então, com isso a gente espera vários melhoramentos em termos de física, que eu vou falar rapidamente nos próximos slides. Atualmente, não? A situação atual do Hyper-K Project é algo assim. Então, oficialmente aprovado ou fundado em 2020, e atualmente está sendo construído para tentar começar em 2027. Atualmente, grossamente falando, aproximadamente 500 pessoas estão participando de 20 países agora. E objetivos, não? Principais desse projeto tem vários projetos, mas eu posso mencionar só três agora. Um deles é física, não? Física da oscilação de grande distância ou comprimento, especialmente então,
A gente está interessado em usar barbilhação CP, basicamente comparando a probabilidade de oscilação entre canal neutrino e antineutrinos. Com distância de 295 km, a mesma distância do experimento atual de K2K. E aqui, então, tem a sensibilidade esperada. Eu acho que está um pouco desatualizado um pouquinho, acho que a gente tem mais nova, mas mais ou menos, então, o objetivo é tentar chegar ou observar o violação CP com mais que 5 sigma, bom, para o caso que fazer violação CP, não, está perto de máxima, sim. Nesse caso, mais que 5 sigma, a gente espera que seja possível observar com essa significância. E outro objetivo, não, importante é decaimento de núcleos. Sim. Aqui, então, só mostra a sensibilidade para dois canais típicos que está esperado de vários modelos de física de modelo padrão, do decaimento de próton, sim, para esses dois modos, possíveis modos. E a gente espera que Super Hyper-K pode também melhorar significativamente, basicamente por causa do tamanho. Sim. Outro programa importante que Hyper-K está interessado em fazer é o programa de astrofísicas. Por exemplo, tem vários programas, mas aqui apenas eu vou mencionar só um deles. Por exemplo, neutrinos que vêm do explosão de supernova. Sim. Que acontece, que pode acontecer dentro da galáxia ou perto de nossa galáxia. Sim. Neste caso, por causa do maior tamanho, comparando com Hyper-K, esperamos que a gente pode, ou Hyper-K, não? Hyper-K pode medir vários espectros de neutrinos que vêm do supernova com precisão significante melhor do que antes, e isso vai ajudar para entender o mecanismo de explosão de supernova e formação de estrela de nêutron e também de buracos negros. Bom, aqui, então, mais ou menos, esquema de, em termos de tempo. Não? Sim. Então, como já mencionei, está sendo construído atualmente, e mais ou menos levaria 7 anos para construir. Primeiro 5 anos para fazer a excavação, para fazer túnel e também espaço. Não? E depois, mais dois anos para construir e montar o detector. Essa é mais ou menos a ideia. E atualmente, acho que recentemente, essencialmente o túnel de 2 km foi terminado. Assim. E agora está começando, bom, esse é chamado Access Tunnel. Assim, mais ou menos 2 km. E agora está começando a fazer Approach Tunnels. Assim, extensão, basicamente extensão desse túnel que chega a várias partes do detector. Chegaria várias partes de todo. Está começando. Bom, deixa-me então falar agora sobre o nosso grupo. Nosso grupo é muito pequeno, sim. Oficialmente, apenas tem duas pesquisadores que têm posição permanente, da PUC, né? Da PUC Rio, Hiroshi Nokawa e Arman Smiley, e também a gente tem um postdoc, Alexander. Bom, são essas três pessoas, são membros oficiais, todos teóricos, e a gente tem alguns alunos, não? Alguns alunos e também colaboradores externos também para trabalhar juntos. E como somos teóricos, não? Até agora, nosso esforço é voltado só para trabalhos teóricos ou fenomenológicos, até agora. Então, isso que a gente está interessado em desenvolver, sim, neste momento.
Então, a gente está interessado em sondar várias novas físicas, além do modelo padrão, além de extensões mínimas de modelo padrão, não? Se além de massa e mistura. E, por exemplo, como já foi mencionado no palestra do André de Gouveia, de manhã, várias possibilidades podem ser exploradas, como o decaimento de neutrino, interação no padrão, violação de unitariedade, neutrino estéril, de coerência, etc., etc. Usando ou considerando fontes de neutrinos que vêm da não somente acelerador, do Sol, atmosférico, supernova, etc. Tudo bem? Isso que a gente está interessado. E, além disso, podemos também tentar explorar possíveis sinergia ou complementaridade, não? Entre Hyper-K e outros experimentos como Juno, Dune, IceCube, também ondas gravitacionais, experimentos de ondas gravitacionais também. Isso também acho que é interessante. Deixa-me então falar rapidamente algumas atividades recentes que a gente fez. Recentemente, então, eu não vou entrar em detalhes, mas recentemente nós mostramos que, por exemplo, o decaimento de neutrinos pode ser manifestado em esses experimentos Hyper-K, Juno, Dune, ao mesmo tempo, através do efeito de matéria da Terra. Sim. Se o neutrino tiver tempo de vida, não? Vida, se fosse ordem de essa ordem de 10 a 15, de fato, o que é relevante é a vida dividido por massa. Sim, sim. Essa é incógnita, então a gente simplesmente considera a combinação de esta razão. Se fosse este ordem de grandeza, a gente tem efeito, alguns efeitos podem ser esperados. E eu não quero entrar em detalhes, mas o que acontece é o seguinte, então, se tiver o efeito de matéria, quer dizer o seguinte, então, quando o Newton chega e se passar a Terra, acontece, então, geralmente o Newton chega com outra estrada de massa, mas essas outras estradas de massa não coincidem com outras estradas de massa dentro da matéria. Portanto, assim que quando entrar na Terra, Newton começa a oscilar, sim, porque outra estrada de propagação não coincide, diferente dentro da matéria, então começa a oscilar novamente. Isso pode ser observado através de modulação, por exemplo, modulação na forma de espectro, sim, como está mostrado nesta figura da esquerda. Essa modulação, de fato, tem periodicidade, periódico, tem certa periodicidade e pode ser identificado através de análise de Fourier. Sim. Então, dessa forma, a gente pode identificar, sim, esse tipo de modulação. Mostramos que se tiver efeito de decaimento, essa modulação tende para ser aumentada e pode ser, então, esse dado pode ser considerado como uma possível sinal de decaimento. Sim. Especialmente se a gente combinar com Dune, é interessante porque Dune é mais sensível ao canal de neutrino. E esse efeito pode acontecer ao mesmo tempo para ambos canais, neutrino e antineutrino, ao mesmo tempo, se tiver decaimento. Então, isso pode ser identificado. E outra coisa que a gente fez recentemente, que é publicado neste faz pouco, que é o seguinte, então, a complementaridade com vários experimentos de reator e acelerador. A ideia é muito simples. A ideia básica é simples, sim. Porque se a gente, lembra, como André de Gouveia enfatizou, falou, ordenamento de massa de neutrino ainda a gente não sabe se for normal ou invertida. A gente não sabe. E vários experimentos estão planejando determinar este ordenamento. Basicamente, então, só olhando, dá para entender que só olhando estas figuras, não? Desenho. Se a gente conseguir dizer qual deles é maior, se a gente considerar delta microdora torus 1 e torus 2, não? Se a gente comparar esses dois delta microdorados, diferença de massas quadrado,
Se a gente conseguir dizer qual deles é maior, a gente pode determinar o ordenamento de massa, normal ou invertida. Sim, só que tem que ter a pressão muito boa. Mas isso pode ser feito, então, basicamente, isso pode ser feito, mostramos que, bom, faz pouco, faz acho que 15, mais que 15 anos, assim, a gente mostrou que isso pode ser feito comparando o resultado de reator e aceleradores. E a gente aplicou, isso, a ideia já é conhecida, então, recentemente a gente fez a atualização dessa ideia, basicamente, então, aplicando para Juno e aceleradores, sim, incluindo Hyper-K, bom, Dune também. E basicamente a ideia é comparar delta M quadrado 3.2 que pode ser medido pelo reator e acelerador. Sim. Se hierarquia, não, se ordenamento é verdadeiro, se a gente está considerando, fitando verdadeiro o ordenamento, todos os experimentos vai dizer o mesmo valor, não? Exatamente o mesmo valor, mas se o ordenamento fitado fosse falso, dependendo do experimento, vai dizer outra coisa. Então, dessa forma, a gente pode eliminar um dos ordenamentos errados. Essa é mais ou menos a ideia, se qualitativamente falando. Então, e combinando então esses vários experimentos, a gente pode determinar reator e acelerador. So, cada deles, não? Se a gente não combinar, a significância é bem menor, mas se combinar, aumenta significantemente. Sim. Então, é interessante combinar Juno e aceleradores. Sim. Então, a gente espera que, eu não vou entrar em detalhes, mas a gente espera que existe possibilidade de chegar a determinar o ordenamento de massa com 5 sigma. Nossa, um minuto. Tá, obrigado. Esqueci de avisar em 5. Sim, sim, eu vou terminar. Sim, tá, obrigado. Sim. A gente tem possibilidade de determinar o ordenamento de massa com 5 sigma, mas se a gente incluir o Hyper-K e Dune, somente então, usando delta M quadrado 2 esperado de Hyper-K e Dune, a gente pode medir ordenamento com mais que 5 sigma. E esse resultado pode ser comparado com... A gente está ciente de que Dune sozinho pode, por causa do efeito de matéria, Dune sozinho pode determinar que o ordenamento de massa mais com 5 sigma. Então, esse resultado pode ser comparado se for diferente, isso implica alguma nova física. Bom, deixa eu fazer a conclusão. Então, a gente acredita que, bom, primeiramente, Hyper-K, como Dune, no caso de Dune, tem motivo, forte motivo e boa motivação científica e esperamos que Hyper-K também pode fazer contribuição importante. Sim. E a gente acha que, então estamos em contato com alguns experimentais, mas então a gente acha que interação entre, ou colaboração entre teóricos e experimentais são interessantes, porque a gente, por causa de complementaridade, né? Sim, a gente pode ter benefício para os dois lados. E também, finalmente, também, eu acho que muito importante, interessante considerar complementaridade e sinergia entre vários experimentos, não somente um experimento, mas vários experimentos para aumentar a significância do resultado esperado e também para maximizar a oportunidade de descobrir alguma coisa, alguma nova física além do modelo padrão. Muito obrigado. Muito obrigado, Hiroshi. Excelente talk. Tem comentários, perguntas? Ok, eu tenho um comentário. Acho que o que você comentou aqui de tentar apoiar, aumentar a colaboração entre experimentais e teóricos é uma coisa claramente que eu apoio e acho que tem benefício de ambos os lados. Nós estamos tentando fazer também aqui no Unicamp, entre a parte experimental e
teóricos da... Sim, sim, eu sou ciente. Acho que o Dion tem, está mais... Acho que parece que tem mais descrições, não é, entre teórico e experimentais, me parece. Mas... Sim, sim, acho que sim. É, mas também é. Acho muito interessante a parte de sinergia entre os experimentos diferentes. Você explorar essas sinergias é muito interessante. A gente tem muitas expectativas desses novos experimentos de neutrinos da próxima década. Eu acho que tentar explorar tudo o possível nesses experimentos, o possível resultado de física é essenial. Essa, sim, na época atual de física de partículas, eu acho muito bem, muito bom o que você falou. Sim, estou de acordo plenamente. Sim. Tá bom, muito obrigado. Muito obrigado, foi um talk muito bom. Bom, muito obrigado. Então, vamos passar para o próximo, que é o Francione Marino. O modello LARQL para a descrição da produção de luz e carga em argônio líquido. Olá, boa tarde. Étero, você me escuta bem? Sim, estou vendo seus slides também. Tá, eu vou tentar entrar aqui em tela cheia, se não funcionar, a gente... não vai funcionar, mas acho que a gente pode fazer isso. Pode deixar, assim, né? Sim, dá para ver, sem problema. Tá, ótimo. Bom, queria começar agradecendo a organização por ter alocado esse espaço para a gente apresentar esse trabalho, esse modelo que a gente chama de LARQL, que é destinado à descrição da produção de luz e carga em argônio líquido. Bom, pelo nome já fica a pista de que não é um trabalho de fenomenologia de física de partículas, mas a gente dá um passo um pouquinho atrás, porque ele é um modelo que está dedicado ao uso da descrição de como a carga elétrica e luz de cintilação é produzida em TPCs de argônio líquido, né? Então, é um modelo dedicado a auxiliar a descrever como vai funcionar, como funcionam esses detectores. Então, eu vou rapidamente falar qual o embasamento teórico que vem para que a gente usa, lança a mão para estabelecer esse modelo, e a motivação, as motivações principais do porquê fazer esse modelo, é mostrar um pouco da avaliação do que o modelo pode apresentar para a gente, qual o potencial que esse modelo tem, e, por último, concluir e dar um pouco de perspectivas do que a gente pretende fazer daí para frente. Bom, a ideia de fazer um modelo que você descreve não só o light yield, mas também o charge yield, um único modelo, vem principalmente de resultados recentes que a gente teve ao realizar análises de cintilação no protodune. Protodune, só relembrando um pouco, é um protótipo de escala larga que a gente utiliza e está instalado no CERN, cujo propósito é fazer PID para o DUNE. Então, é um experimento por si só que foi lá, foi instrumentado com detectores não somente de carga, mas também de cintilação de luz, as tecnologias que serão aí utilizadas no DUNE. Então, dessa análise, já uma consequência de você fazer ter uma instrumentação muito boa, de pelo menos acompanhando o que a gente gostaria que ela fizesse, é que a gente começa a se deparar com pequenas diferenças que a gente não esperava antes. Então, a gente tinha essa necessidade de fazer um improvement aí na descrição da cintilação de luz nas nossas simulações, que ficam acomodadas dentro aí do LARSoft. Para o pessoal que não é da área, o LARSoft é a nossa plataforma de software aí, utilizada nas LARTPCs, nos experimentos de LARTPC. Então, diferente do LHC, que tem... Cada experimento tem a sua plataforma. O LARSoft é uma plataforma, uma única, que os diferentes experimentos tendem a usar. Então, a gente tem essa diferença aí do pessoal do LHC, por exemplo.
E uma outra, além dessa necessidade de ter um modelo mais preciso, pareceu natural de fazer um modelo único, em que você lança mão de uma unitariedade para descrever tanto a carga produzida por ionização quanto a luz de cintilação, ambos sempre, né, modelados como função do DEDX e do campo elétrico aplicado no volume sensível do teu experimento, né? Aqui em vermelho, abaixo, à esquerda, eu mostro o range de DEDX em que a gente opera e aqui o range de campo elétrico que é aplicado normalmente nesses experimentos. E a ideia desse modelo é não só descrever nesse range de DEDX, mas também nesse range de campo e possivelmente estender esse campo para tanto ir até zero volts por centímetro até 0,75. Então, ampliar um pouco esse range aí. Bom, o que eu vou mostrar já no gráfico, mas é patente o fato de que tanto a produção de carga como de luz, elas são complementares entre si, para um dado par de DEDX em que você tem uma interação de uma partícula carregada passando nesse material. E o que o modelo tenta fazer é estabelecer uma master equation que que define esse vínculo entre carga e luz, de maneira que a gente possa, toda vez que a gente está lá fazendo a nossa simulação ou algum cálculo, nossa descrição que você precisa de carga e de luz, você calcula um yield de carga e um yield de luz, levando em consideração que eles estão correlacionados, isso é algo que é relativamente novo. Além disso, um outro aspecto relevante que não era levado em consideração antes e foi introduzido no Arquiano, é o fato de que, mesmo quando você está numa região de baixo campo elétrico, a intuição diria que você deveria esperar que você só tivesse luz de cintilação e todos os elétrons fossem recombinar, né? Ou seja, você não teria a produção de carga. Entretanto, o que a experiência mostra é que isso não é exatamente verdadeiro. Você vai ter aí uma quantidade de elétrons que vão, por um intervalo de tempo suficientemente largo, escapar a recombinação e você fica com essa carga lá no teu volume por um tempo, né? Tem um tempo que é superior ao tempo de aquisição de dados. Então, a gente notou que era importante levar isso em consideração também na região aí de baixo campos elétricos. Aqui, esse slide, eu mostro só uma... Acho que todo mundo viu esse slide ontem, só estou colocando aqui para uma segunda vista. Aqui é ilustrando um neutrino entrando no volume sensível do meu detetor, interagindo com um núcleo, né? E aí você tem produção de carga de partículas carregadas, elas vão atravessar nesse seu material, elas vão ionizar esse material, parte da carga vai ser recombinada, e já eu explico o que acontece com essa, depois dessa recombinação, e as cargas são que escapam a recombinação, elas vão ser driftadas aqui para esse arranjo de planos anódicos e a partir dos sinais lidos nesses planos que estão ilustrados aqui, a gente reconstrói a trajetória das partículas. Mas uma coisa que talvez não foi dita ontem, não foi ressaltada, bom, acho que foi sim, bom, mas vale a pena dizer novamente, é que a luz é extremamente importante nesse experimento também. Tradicionalmente, você utiliza a medida da luz para estabelecer o tempo de interação T0, mas recentemente ela tem sido considerada para outros propósitos, assim como fazer calorimetria independente da carga e por aí vai, né? Então, mais um motivo de entender esse vínculo com mais atenção. Aqui eu mostro nesse slide, é só para mostrar um pouco das possibilidades de produção de cintilação. Então, suponha que passa uma partícula carregada, interage com o argônio de alguma forma, e aí suponha que, por exemplo, possa excitar esse argônio, né? Então, esse argônio excitado vai ficar um tempo ali no teu material, ele pode aqui, junto com outro átomo
formar um excímero que vive por muito pouco tempo, decai nanosegundos depois, emitindo um fóton, tá certo? Uma outra possibilidade é que você pode ionizar o átomo de argônio, ele vai aqui combinar com outro átomo na sua vizinhança, mais à frente ele vai recombinar esse cara aqui, vai recombinar com o elétron, cair novamente, e por último você tem uma outra combinação semelhante à que está aqui em cima, dando origem à cintilação. Então você tem todos esses paths aí para ter a produção de luz de cintilação, e o que a gente quer é saber quanto de luz a gente produz e quanto de carga, levando tudo isso em consideração. Esse gráfico aqui eu mostro o light yield, o charge yield, como função do campo elétrico em argônio líquido, são os círculos, que são importantes, mas ele mostra também para xenon, que eu não vou falar aqui. O importante aqui é notar que nessa região aqui, que é a região de campo que eu mencionei anteriormente, você percebe que com o aumento do campo, o teu yield de carga livre aumenta e o teu yield de luz diminui. E se você junta esses dois caras, você escreve uma equação aqui que vai vincular esses dois yields com o número de ionizações, sendo igual ao número de ionizações mais o número de excitações dos átomos. Bom, aqui esse gráfico mostra aquilo que eu mencionei anteriormente, que para um certo valor de DDX baixo, mesmo na região de campo elétrico, você tem parte dos elétrons de ionização, eles escapam a recombinação por um tempo muito longo, e aí quando você olha para o seu light yield, você nota que há um decréscimo dependendo do valor de DDX que você tem. Então, a ideia para esse modelo é levar em consideração que nessa região de campo nulo você tem esse comportamento, e esse comportamento ele tem uma dependência com DDX, tá certo? E o meu modelo, em princípio, ele depende somente de três parâmetros, né? Quantas ionizações eu tenho por unidade de energia, a razão entre o número de excitações e ionizações de argônio, e esse running parameter aqui, que eu chamo de D0, que depende de DDX. Cinco minutos, tá? Eu vou acelerar um pouco. E daí, com essa informação aqui, eu volto para a minha equação mestre e escrevo que meu light yield vai ser o light yield de recombinação mais o light yield proveniente das excitações. Tá? Aqui, importante notar que, por conta desse que zero ser diferente de zero, a gente recupera um comportamento que o modelo típico de Birkes, que é o que descreve a produção de carga, não tem. Ele tende a zero nessa região, né? Ou seja, toda a carga recombina ali, o que não é o caso. Bom, a gente faz uma extensão desse modelo através de um fator Qi, que vai ser exatamente o Qi zero vezes uma correção de campo. A certa medida que o campo aumenta, esse termo deve diminuir, e aí a gente recupera esse modelo de Birkes. E aí, a sua produção de DQDX nada mais é do que a produção usual do modelo de Birkes, mais essa nossa correção que trata aí da região de baixo DDX e de baixo campo, ou moderado para os dois. Bom, o modelo, obviamente, descreve muito bem a região de alto campo, como esperado, então não diferencia de Birkes, mas descreve, o único modelo vai descrever também não somente a produção de carga, o fator de recombinação de carga, mas também o yield de luz, tá certo? Aqui a gente mostra a diferença entre o LARQL e o modelo de Birkes. Então, para baixo campo, há essa clara diferenciação aqui na quantidade de carga que é produzida para campos mais baixos. No fundo, para MIPS, isso só vai fazer diferença quando você está em região de baixo campo, entretanto, já começa a sair daquele range que eu mencionei de campo anteriormente, mas à medida que você aumenta o seu DEDX,
essa diferença ela começa a ficar relevante também para valores mais altos de campo. Né? A gente fez um pequeno exercício para ver a viabilidade de otimizar alguns parâmetros. A gente não variou todos os parâmetros aqui, esse é um exercício apenas com os parâmetros relacionados ao fator de correção de campo. Com essa correção, a gente, por exemplo, obtém essas descrições aqui. Aqui eu tenho a produção, o DEDX, né, densidade de carga, como o DQDX por DEDX, a linha vermelha é a descrição de Birks, e a linha preta é a descrição do modelo, o vermelho é o nosso, é o LARC-L, e a linha preta é o Birks. Você repara que aqui, para valores mais altos de DEDX, o nosso modelo descreve melhor os dados que vêm aqui do experimento Microbune em range de campo, que é mais baixo do que, por exemplo, do UNIO para o SBND, que é da ordem de 270 volts por centímetro. Então, nosso modelo, ele naturalmente dá conta dessa discrepância aqui que o modelo de Birks não dá conta. Além disso, a gente fez outras comparações. Esse aqui é os dados que vieram recentemente do experimento ARES, em que a gente descreve o light yield como função do campo elétrico e do DEDX, e aí a gente vê que, apesar dos dados ainda serem um pouco difíceis, o trend geral é bem satisfeito e bem reproduzido no nosso modelo. Bom, para concluir, a gente queria dizer que o LARC-L é um modelo que é novo, que faz esse vínculo de carga e de cintilação de luz em argônio líquido. A descrição dele, como ele está agora, a gente vê que ela já é satisfatória. Existe ainda uma grande possibilidade de melhoria dessa descrição, seja com a utilização ou com o aparecimento de novos conjuntos de dados e com a possibilidade também de fazer um global fit de todos esses dados, né? Então, o modelo permite que a gente faça isso e ainda a gente tem esse desejo de talvez futuramente, ao invés de fazer uma descrição que é fenomenológica, fazer alguma coisa que seja mais mais profunda do ponto de vista de fundamento físico, né? Esse modelo já está disponível nessa plataforma já tem um tempo. E, além de estar disponível, ele já tem sido usado, né? Então, ele é atualmente usado no experimento SBND para descrição da produção de luz, em particular na região que vem aqui. Normalmente, eu esqueci de mencionar isso, mas os detectores de cintilação desse tipo de experimento, eles tipicamente são instrumentados atrás dos planos de fios, tá certo? Então, você tem uma região de campo, e aí que você tem uma região externa, costuma ter da ordem de 50 centímetros, 60, 70, em que você tem uma produção de luz que é numa região de campo bem mais baixa, e que agora a gente possibilita aí a utilização de um modelo que tem uma boa descrição. E aqui, esse cartoon aqui, ele ilustra só a ordem de grandeza da diferença entre usar o modelo LARC-L e você usar um modelo em que você não leva em consideração o fato de que alguns elétrons, você tem aqueles escaping elétrons mesmo na região de baixo campo. Então, a gente tem aqui uma diferença da ordem de 25%. Bom, era isso. Muito obrigado novamente e termino por aqui. Obrigado, Franciola. Agora, você falou do protodurno. Está aqui atrás das minhas costas. É verdade, você está aí, é verdade. Muito bom, muito, acho excelente esse trabalho. Acho interessante o que você falou de tentar vincular mais a parte de física, não só na parte de descrição fenomenológica, ma também a parte di física, perché também o pessoal, se non mi lembro, do ARES, è un modello che eles aplicam. Eu acho o ponto fraco dos vários modelos ter uma ligação, às vezes, fraca com a microfísica dos processos. Acho que você falou
uma perspectiva interessante para o futuro. Sim, tá, sim, tá, esse é o... Está já trabalhando esse, nisso? Esse é algo que a gente tem considerado, mas aí, entre as outras tarefas que a gente tem que fazer, né? O tempo fica um pouco apertado, mas faz parte dos planos para esse modelo, sim. Daria e continuar fazendo força. Isso. O que a gente percebe é que não tem um fit global também dos diferentes datasets, né? Isso é uma coisa que parece que dá para fazer sem muita dificuldade. Isso, então, acho que é algo também, que a gente quer fazer também. Credo também que isso seja uma coisa importante. Tem mais comentários ou perguntas por Francione? Acho que não tem. Muito obrigado, Francione. Muito obrigado. Excelente trabalho, boa apresentação. Vamos passar para a última apresentação dessa sessão, que é da Patrícia Magalhães, sobre a interação estado final em decaimentos hadrônicos de corpo no LHCb, mecanismo para entender a violação de SP, decaimento de meson B e D. Obrigada. Obrigada. Desculpa, o título é longo, é que eu tentei resumir no título os objetivos dessa colaboração. Não tem problema. Pode começar, estou vendo suas slides. Tá, claro, senhora. Obrigada à organização da Renafai também. Então, esse trabalho ele é realmente uma colaboração experimental, né, com os professores Tobias Frederico do ITA, o Inácio Pediago do CBTS, do LHCB, e eu do ITA, também vinculada ainda à Universidade de Bristol, e também, embora teórica, membro da colaboração LHCB. Então, o que eu vou tentar mostrar para vocês hoje, acho que o título é longo, mas ele realmente resume, é como a gente explora a interação de estado final, ou seja, a interação hadrônica entre os mesons, no decaimento dos mesons C e D, para buscar entender a violação de CP nesses decaimentos. Então, eu começo com esse conjunto de Dalitz-Plot, né? Então, Dalitz-Plot é a forma como a gente analisa, né, os decaimentos de três corpos. E, nesse caso, o que a gente está vendo é a violação de CP, né? Então, é a distribuição da violação de CP nesses decaimentos. E o que a gente observa é que essa violação ela tem regiões com 80% de violação de CP, outras regiões com menos 80%. E quando a gente integra isso no espaço de fase, o nosso número final ele é pequeno, mas localmente eu tenho grandes violações de CP em todos os canais, né, carregados. Então, isso é uma sugestão de que existe um efeito dinâmico, né, que está por trás dessa distribuição. E, em particular, no meio do Dalitz plot, né, em que a gente espera que seja um lugar menos interessante, que cada vez está se mostrando, na verdade, muito mais interessante, com grandes relações de CP. Então, o objetivo dessa colaboração, na verdade, começou nesse gráfico, né, tentando explorar tentando buscar entender esses diferentes mecanismos de violação de CP que podem explicar essa distribuição. Esse gráfico ele foi recentemente atualizado com os dados do Run2, e o que a gente pode perceber é que, de fato, muito mais dados trazem uma definição maior para esses Dalitz plots, mas as mesmas assinaturas, né, ou quase todas as mesmas assinaturas permanecem, né, algumas, principalmente no KKPI, são, enfim, mais detalhadas. Em particular, né, aqui esse Run2 mostrou uma violação do CP nessa região de alta massa, 35%. Bom, então, também temos violação do CP no CHARM, né? Então, em 2019, o LHCb observou pela primeira vez uma violação do CP em KK e no D0 em PQ, o que ainda é uma grande discussão, né, entre ser uma assinatura de nova física ou não, e eu vou discutir isso aqui um pouco mais para frente, para o final do talk, a nossa interpretação para esse resultado.
E é claro que, uma vez observada a velocidade do CP nos dois corpos, é esperado, né, que a gente observe essa velocidade do CP também no decaimento de três corpos, de maneira um pouco análoga, né? Talvez não com a mesma intensidade, quer dizer, não com a mesma intensidade, mas que no caso do B. E isso está sendo investigado, está neste momento sendo investigado, não só pelo LHCb, mas também em BEST3 e DELT. Bom, acho que pode ser redundante, mas acho bem importante para o trabalho, para o nosso trabalho, esclarecer, né, que os ingredientes essenciais para a gente ter velocidade de CP são duas amplitudes que decaem no mesmo estado final e que tenham diferente fase forte e diferente fase fraca, né, para que eu tenha no cálculo do meu ACP, ou seja, da assimetria, que depende da magnitude ao quadrado, né, do decaimento da partícula e do conjugado CP, eu possa ter um número não nulo, né? Então, essa é a minha condição para observar a velocidade do CP, é que eu tenha fases fortes diferentes e fases fracas diferentes. Isso, isso acontece, por exemplo, na interação entre um diagrama pinguim e o diagrama em árvore, como foi proposto por o Banda Silva Sansoni, né, que é o famoso BSS model, em que a fase, o loop aqui, né, o loop forte de quark aqui vai me dar uma fase forte, e aqui, por exemplo, nessa transição BU, eu tenho a fase gama, e aí, portanto, eu tenho uma fase fraca. Mas esse mecanismo, ele não é suficiente, ou seja, a nível de quark, ele não é suficiente para explicar a velocidade do CP que a gente observou nesse decaimento de três corpos. Portanto, a gente precisa de outras fontes de fase forte. A fase fraca, ela só pode vir da matriz TKM, mas a fase forte, ela também pode vir da interação hadrônica entre esses mésons no estado final. Então, é isso que a gente vai explorar, né? Como eu falei. Outro fator muito importante que a gente precisa levar em consideração é a simetria de CPT, né? Que é carga, paridade e inverse tempo. E a CPT, ela diz o quê? Que o tempo de vida da partícula e da antipartícula são iguais, né? Então, se eu tenho uma velocidade de CP local num canal, essa violação do CP, ela precisa ser compensada por um outro canal com um sinal oposto, né? E isso, se a gente olhar com calma esses canais, que é o BN3P e o BNKPP, PKK, em que eu posso ter um diálogo entre o pion e o kaon, que a gente sabe que são fortemente acoplados no estado final, nessa mesma região eu posso ver que em um eu tenho uma velocidade de CP positiva e no outro, na mesma região, eu tenho uma velocidade de CP negativa. Para ficar mais claro, a gente pode olhar a projeção, né? Então, aqui a projeção, claro, com os dados do RUN1 ainda, não tive tempo de atualizar toda essa discussão dos dados do RUN2, mas a gente pode perceber que nessa região, entre 1 e 1.6, mais ou menos, num caso eu tenho mais V- que V+, e no outro caso eu tenho mais V+ do que V-. Né? E é exatamente entre essa região em 1.6 em que os pions e os kaons são fortemente acoplados, né? Porque o limiar do KK é um gene. Então, isso foi proposto inicialmente pelos meus colaboradores, né? Pelo Federico, pelo Tobias, pelo Inácio e também pelo Odilon, do ITA. E a gente usou isso na análise de amplitude do LHCb no RUN1, no BN3P e no BNKPP. KKP, e rapidamente vou mostrar, né? Então, a gente observou nos dois casos, a gente colocou a mesma amplitude, então aqui eu tenho no 3P, eu tenho um rescattering que eu posso ver claramente aqui, né? Aqui é a simetria, então eu vejo que tem um bank da simetria aqui, de ACP, e eu tenho uma simetria de 44% positiva, e no caso do KKP, eu tenho uma relação de menos 76% negativa. E aí, já aproveitando a deixa, a gente vê que na região de alta massa, aqui, né? Então aqui a gente está na região de baixa massa e aqui eu estou na região de alta massa, eu também tenho uma violação de CP
né? É, então, o zero está aqui, né? Então, eu tenho também um grande sinal de violação de CP. E a grande pergunta é, isso é no 3P, né? A gente também observou isso no Value Slot. Então, da onde seria esse mecanismo? Então, um dos trabalhos da nossa colaboração, agora eu vou entrar mais nos trabalhos da nossa colaboração, vou tentar passar rapidamente, mas claro que cada um deles seria um seminário por si só. Então, tentando buscar entender, né, essa assinatura aqui de violação de CP na alta massa, ela acontece depois da abertura do canal DB/, né? Então, a gente fez a seguinte hipótese, né, de que o que estaria acontecendo aqui é muito similar ao que a gente vê na baixa massa, em que eu tenho um acoplamento entre os canais, né, uma interação entre o P11 calm, entre o PP e o KK, mas agora, na verdade, sendo mediada por um DB/, né? E aí, como seria isso, né? Então, na verdade, o diagrama triângulo, o diagrama pinguim, né, poderia ser hadronizado, representado por um diagrama do tipo triângulo hadrônico, em que eu tenho três mesons B aqui nesse triângulo. E aí, tudo bem, eu posso dizer, tá, mas isso é suprimido, porque toda vez que eu tenho um loop, eu tenho uma supressão, e, de fato, esse diagrama, né, de triângulo, ele é suprimido. Acontece que esse vértice fraco aqui, do B em DS, D0, ele tem um branching ratio que é de 1%. Isso é somente 1000 vezes maior do que o branching ratio de produzir direto o 3 count. Portanto, mesmo suprimido, esse Patrícia, diagrama é encode... Ah, desculpa, tá. Acho que não vou conseguir chegar no final. Mas, enfim, esse diagrama pode contribuir, né? E aí a gente, enfim, mostrou que esse mecanismo de fato pode gerar uma mudança da fase, mas ainda esse mecanismo sozinho, ele não gera velação do CP, né? Porque ele precisa interferir com alguma coisa, porque a velação do CP é um fenômeno de interferência, precisa ter a outra amplitude, né? E aí foi o que a gente fez no 3P, né? Então a gente acrescentou ao diagrama triângulo uma interferência com um fundo não ressonante e uma fase fraca, né, que viria da diagrama de árvore. E aí a gente conseguiu observar essa distribuição de ACP com essa projeção, né? E aí, se a gente comparar agora com os dados do Run 2, né, a gente vê que a gente consegue... ainda aqui é só toy, né? Então eu ainda tenho liberdade para citar isso nos dados, que é o que a gente está fazendo agora nesse momento, mas aqui foi toy e esses são dados recentes, em que a gente pode ver que existe ainda muito trabalho a ser feito, mas algumas características principais estão sendo descritas, né? Esse mecanismo, ele também foi importante no BC, né? A gente mostrou que o LHCb está observando mais eventos do que era esperado, né, no BC em 3 hadrons, e aí a gente mostra que esse mecanismo, na verdade, pode ser, então, responsável por gerar essa violação de CP, desculpa, esse estado final, né? E isso vai ser, enfim, testado agora com os novos dados do Run 2 do LHCb. A gente fez também na verdade, nosso primeiro trabalho, né, não está em ordem cronológica, foi um método em que a gente pensou em como extrair a informação direto dos dados experimentais sobre o tipo de violação de CP, né? Porque nos três corpos, eu não te tenho que explicar, mas existem vários tipos de violação de CP. Você pode ter uma violação de CP do tipo direta, né, em que é do tipo BSS model, mas você também pode ter uma violação de CP que vem da interferência entre a onda S e a onda T, ou a onda S e a onda D. E esse fenômeno, essa violação de CP, é uma violação de CP que desaparece quando a gente integra o estado de fase, né? Então, a gente parametrizou, né, considerando simplificando a nossa amplitude para
ressonâncias vetoriais e não ressonantes, né? Então, a gente quis olhar os sistemas B em TV. A gente pode parametrizar a nossa amplitude, dividir os tipos de violação de CP em função do cosseno de helicidade, né? Então, escrever a nossa amplitude quadrada como uma equação de segundo grau, né? E aí olhar na região exatamente em volta da ressonância vetorial, né? Fazendo corte entre que numa região em que eu estou em volta, ou seja, em que está, de fato, essa ressonância vetorial está dominando, e, portanto, eu vou, de fato, ver que a violação de CP naquele setor vem, né, de uma violação de CP direta, de uma interferência ou de uma violação direta no termo não ressonante. E aí, olhando para a projeção e para a estrutura da função, se ela é parabólica, se ela é linear ou se ela é constante, eu consigo dizer o tipo e também calcular a própria violação de CP. Isso foi usado agora recentemente, nem está publicado ainda, né? Tem certificação nos dados do Run 2. Esse modelo foi usado lá e é muito interessante porque foi observado pela primeira vez na relação do CP no RO no canal CAPP, né? Então, uma significativa violação do CP nesse canal. Muito rapidamente, também, a gente buscou entender a violação global da simetria e a gente conseguiu mostrar que a gente consegue entender essas razões entre as violações de CP usando o spin, né, que é basicamente trocando o S por D, então S e D formam um dubleto, e isso foi proposto inicialmente pelo Gronau e pelo Rosner, mas também que a gente consegue entender as outras razões com o spin e interação do estado final, né? Então, tem um modelo que a gente desenvolveu e a gente consegue, então, compreender todas aquelas razões como a contribuição de uma simetria de spin e uma simetria de CPT aplicada à interação desses canais. No decaimento do Charme, como eu falei, né, teve essa observação dessa relação do CP que foi observada na diferença entre os dois canais, porque isso maximiza a observação, porque essas assimetrias têm sinais opostos. Então, quando eu faço essa menos essa, na verdade, estou fazendo o valor absoluto das duas somado. E como eu entendo isso, né? Então, esses processos, eles são indo cabido do Prest. Então, a fase fraca, ela, para eu ver a fase fraca nesses processos, eu preciso expandir mais, né, os parâmetros de Wolfenstein. Então, a fase fraca, eu tenho fase fraca aqui da ordem de lambda 5, né, no VCD e VUB. E no TEN 2K, eu também teria fase fraca aqui, mas ele seria proporcional à lambda sexta, né? Então, é 20 vezes menor do que no caso dos dois corpos, do que dos dois fios. E, portanto, eu posso considerar que, nesse caso, eu tenho uma fase fraca e, nesse caso, eu não tenho uma fase fraca. E existe um problema técnico, que não é um problema técnico, né? Acho que é um problema essencial até da QCD para conseguir calcular a contribuição dos diagramas de pinguim nesse processo, porque, essencialmente, ele é um efeito não perturbativo, né? Então, os cálculos em QCD, eles são uma ordem de grandeza menores do que os dados observados, do que o valor observado pela colaboração LHCB, né? Então, de maneira similar, o que a gente propôs, e aí outras pessoas fizeram isso também de uma forma um pouco diferente, é que, de novo, eu tenho uma interação de estado final entre o PIP e o KK, portanto, o D0 pode decair direto para 2K1, ou ele pode primeiro decair para 2K1 e depois interagir via reespalhamento do estado final. E aí, eu sei como eu conheço essa interação, né? Porque eu tenho esses dados de espalhamento de dois corpos, né? De Cerny Munich. Então, o que a gente fez foi poder se baseia simplesmente, né, nessa distribuição, impõe CPT, ou seja, que a variação delta CP do D em P
que pi tem que ser menos, vai ser menos do kk, e a unitariedade da matriz S. Então, vou direto para o resultado, né? Essa é a nossa assimetria, né? Em função dos branching ratios e dessa amplitude aqui, que é uma amplitude que vem da amplitude de espalhamento capi, a interação pipindo em KK, a inelasticidade essa entre esses dois canais, etc. E a gente obtém uma diferença de ACP, né, esses ACPs individuais, e a diferença que dá 0.64 × 10⁻³, lembrando que os dados experimentais do HCB são 0.54. Esse é o maior valor teórico até agora proposto, e ele indica que, na verdade, isso é simplesmente um modelo padrão, mas, a princípio, a gente só usou ingredientes do modelo padrão. Então, para concluir, né, eu quis rapidamente mostrar, né, os feitos que a gente tem obtido por essa colaboração teórico-experimental, que é uma colaboração de fato entre teóricos experimentais, né, no desenvolvimento dos modelos fenomenológicos e na aplicação desses modelos nos dados experimentais. A gente tem investigado principalmente a interação, o papel da interação do estado final nesses decaimentos de três corpos e mostrado que eles são, sim, importantes para a gente entender os mecanismos de violação do CP que a gente tem observado nos dados experimentais, né? Então, eu acho que é isso. Obrigada. E podem fazer perguntas. Muito obrigado, Patrícia. Desculpa passar o tempo. Ah, tranquilo. Sendo a última apresentação, não tem problema. Comentários, perguntas? Então... Alvaro, quer comentar alguma coisa? Ou é só um... Não, na verdade tem uma pergunta. Obrigado, Patrícia, pela apresentação. Só uma curiosidade. Não sei se tem alguma ideia, mas se você voltar nos slides onde você mostra a violação de CP no QC, quer dizer, na região, né? O da esquerda são os dados e o da direita é o seu modelo, certo? Isso, exato. E aí, os dados, ele parece parar dentro da violação de CP, parece travar ali dentro da região do triângulo. Enquanto que no seu modelo ele vai por toda a extensão em uma das projeções do espaço de fase. Olhando para os plots de cima mesmo, você teria alguma ideia do porquê que poderia estar acontecendo isso? Tu diz aqui... Isso. Por que que o meu modelo para aqui? Não, então, porque na verdade... Desculpa, acho que eu não entendi a pergunta. Não, acho que não, eu não entendi onde para. O dado ou o modelo? Os dados parecem parar dentro do triângulo preto, tá vendo? Ah, sim. O triângulo preto, desculpa, o triângulo preto é o que é isso aqui. Tá? Então, assim, isso aqui é só para dizer que a gente está considerando só a região de alta massa. E por quê? Porque a gente não quer se misturar com a ressonância de baixa massa. Ou seja, fazer um modelo completo em que as ressonâncias contribuem, etc. e tal. Então, o que a gente está fazendo? A gente pega e pensa assim, essas ressonâncias, elas vêm do tri, que é dominante, né? O diagrama tri. E esse cara carrega a fase fraca. Então, aqui em alta massa, eu vou ter ainda uma cauda dessas ressonâncias, ou seja, uma sobreposição de caudas, que no fundo eu posso interpretar como sendo um fundo não ressonante que tem fase forte, né? Eu tive que passar correndo aqui, mas que tem a fase gama e tem também essa fase forte. E isso foi totalmente TOI, ou seja, a gente olhou para os dados do RUN 1, né? E tentou reproduzir as mesmas estruturas que tinha. E talvez eu devesse ter feito uma propaganda maior que mostrasse a contribuição, essa projeção, comparada com o aluno, porque é melhor. Porque, afinal de contas, a gente buscou
variar esses parâmetros de forma que a gente tivesse estruturas similares. Mas é claro que são, a gente tem parâmetros dentro do triângulo, nessas funções aqui dentro, tem um QC aqui dentro também acoplado. Acho que eu tenho um backup, eu tenho essas amplitudes, ou seja, eu posso modificar isso e a gente está fazendo isso para... isso é a cara da amplitude, né? Mais ou menos, mas acho que não tem do QC. Não vou ter do QC. Mas, desculpa, parei de compartilhar. Mas, enfim, a ideia é que a gente, com esses parâmetros agora, a gente fite isso nos dados que a gente está fazendo. E aí tente reproduzir um pouco essa relação do CP, que é absurda. É bem surpreendente essa relação do CP de 70%. Eu não sei se esse mecanismo sozinho consegue dar conta de toda essa relação do CP de fato. Mas, sem dúvida, ele está lá, eu acho que é isso. Ok. Obrigado. Mais questões, comentários? Acho que não tem mais mãos levantadas. Agradeço novamente a Patrícia por essa excelente apresentação. Acho que podemos encerrar a nossa paralela aqui. Amanhã vamos ter outra sessão da Renafá, com a parte de inovação. Não sei se todos estão convidados a participar. Obrigada. Obrigado para todos, para os apresentadores e para todo mundo que assistiu. Foi um prazer. Tchau, tchau. Hello.